Alô, salve, salve, minha rapaziada, estamos ao vivo aqui para mais um dia das nossas lives, né? E tamo feliz pra caralho hoje, quem viu meu Instagram tem que estar ligado. Tamo ao vivo, minha tropa, tamo ao vivo, tamo na final, tamo quase campeão, Paulistão 2024 aí. E chupa, quem secou o Santos aí, vai tomar no cu. Vamos ligar logo o LED aqui. Desculpa pela... Tá ligado? Aquele jeitão, pai. Deixa eu ligar os ledzinhos aqui. Vou postar meu story também no Instagram, que a gente tá no live. E a gente começa a jogar, começa a trocar umas ideias. Mas vai ter até um diário hoje. Vou ler do lado. Tá um daqui. Branco. Opa. Branquinho, gostosinho aí, ó. Que jeitão. Ó. É, acho que é isso. Vamos lá. Quem entrou na live aí? Fala comigo, Juan. Já volto? É nóis. Tá suave, vamos lá, deixa eu entrar no meu canal aqui também, vamos colocar aqui no ao vivo, pra mim pegar o chat, né, pra me enxergar, porque eu não tô vendo o chat. Chegou o Bento no game aí, né, primeira cartinha do Bento de destaque. Chegou também o Vritz, bom jogador pra caralho. Chegou também o uniforme novo no game aí, né, correção de bug, correção de... aplicar um negócio pra infrator os caralho agora. Gameplay continua uma merda, né. Acho que a gente mora em São Paulo, graças a Deus. E daquele jeitão. Vambora, rapaziada. É... deixa eu postar uma história aqui no Instagram rapidão. O que, que o Juan quer? Vai dar pra ir no diário, mano. Minha mãe tá trabalhando ainda e não respondeu. Meu dinheiro fica no celular dela na... Aí é foda. Aí é foda. Falar em diário, deixa eu ver um negócio aqui, velho. Falar em diário, cadê o bagulho do diário? O cara vai fazer ou não vai, mano? Calma aí. Eu vou poder jogar. Rapaziada. Kel me pagou? Henrique. Jack pagou, Zue, Riquelme, Adrian. Cadê os comprovantes? Só o Zue pagou até agora. Eu vou ter que mandar pro Jack aqui. Mandar 5. É 5 do campeonato, 7 daqui. Tem que mandar pro Jack aí R$7. Amanhã não tenho. Amanhã é feriado, né, mano? Só foi. Só foi, Leandro. Tirou os R$100 do crocodilo. Ele tem que. Quis apostar, né, pai? Ralando. Ralando, comeu o caneco dele, velho. É louco, que partida emocionante, viado. Eu soltei duas bolas. Você viu o primeiro vídeo que tá no canal dele, mano? Tá louco, viado. Deixa eu mandar pro Jack aqui, mano. É... mandar pro Jack 5, que é do campeonato da Série A. 7. 7. É 2 do diário de hoje. Calma aí. Não, é 9. Tem que mandar pro Jack 9 mais 2. 11. 11 conto pro Jack aqui, mano. Cadê o Juan, tá aí? Fala, tem texto, tranquilo, pai. Cadê o Juan, tá aí? Juan falou que a conta dele fica no celular da mãe dele. Que porra é essa? Não entendi nada, velho. Deixa eu pagar o diário pra esse chorão do Juan, né? Tá a fim de jogar um diário? Ah, já fechou, viado. Não, o Juan tá aqui na lista ainda. Calma aí, rapaziada. O negócio aqui é. Ô Juan, tá aí na live, pai? Dei pro Jack agora o diário meu e do Juan. Mandei também o valor da minha. O valor do camp. O camp agora vai ser 5 conto, né, mano? Vou pagar logo pra ele, vai. Vou mandar pro Jack aqui. Juan, se você ganhar... tá na live aí, Juan. Se você ganhar, sua premiação é minha, tá, filha da puta? Logo te avisando. Tô pagando aqui, mas se você ganhar, é meu. Ou metá-metá. Tá ligado. Dá um salve no dia aqui. Aqui.
Fala, paizão, suave? Mano, te mandei 11 conto aí. 5 da minha vaga na Série A. 2 do meu diário de hoje. Mais 2 do diário do Juan aí, que ele tá pobre. Aí dá 9, né? Aí fica mais. Paga do Carlos também aí. Já era, tá ligado? Então fica a minha, do Juan e do Carlos no diário, mano. Que nem isso que ela vai jogar, velho? Qual não tá na escola, esse filho da puta? Fala, meu mano. Foi outro, tem. Eu tenho aquele problema do Zap. Chamaram pra dois clãs top e recusei por conta disso. Canai RTC. Ah, velho. Também deve ter falado errado no grupo lá. Mas é isso, tamo junto. Acabei de zerar a box do Roberto Carlos. Eu queria o Roberto Carlos, na moral, velho. Nem aceito lá no meu time, mas. Porra, pra entrar no segundo tempo, como um elemento surpresa, é tomar no cu, velho. Já paguei aqui já, ó. Pobre do caralho. Já mandei o comprovante pra ele também. Fica pro Carlos aqui, calma aí, velho. Os caras estão fazendo um diário hoje, colocaram o nome do Carlos aqui. A porra do Carlos não tá trabalhando. Quer dizer, o Carlos não tá na escola, velho. E, ó, o Carlos tá no bagulho, velho. Vou ligar pro Carlos, deixa eu ver se o Carlos atende, velho. Então, voltando, vou ligar pro Carlos de vídeo. Será que o Carlos atende de vídeo, velho? Ah, o Carlos atende de vídeo, rapaziada. Vamos ver se ele atende, velho. Nem chama o celular do homem, velho. Aí não tem crédito não, menino, essa lenda. Porra. Como é que o Carlos joga diário, velho? Como é que o Carlos joga diário, seu filho da puta. Seu filho da puta não. Tem nem internet, velho. Até na escola ele, velho. Aí, viado, como é que vai jogar diário? Você tá na escola, mano. É a fita. Fala comigo aí que eu já até paguei sua diária de hoje, velho. Depois eu tiro o seu nome lá, já que você não vai poder jogar, e coloco de alguém da live aqui. Fala com o Diego. Mano, quem falou que o Carlos ia jogar? Ele falou que ele ia jogar, mano? Ele tá na escola agora, tá ligado? Vai chegar só para as 11 horas em casa. Mas enfim, mandei um áudio pra ele aqui agora. Deixa eu ver se ele vai jogar. Se ele não for jogar, eu coloco ainda a live que eu tenho peixe, por exemplo. Beleza? Fala, malandro, tranquilo, pai? Tá bom, rapaziada. Já falei com quem? Deixa eu falar aqui. Depois eu. Onde? Pra eu postar aqui nossa história no Instagram, aqui na live. Vamos trocar umas ideias aí, rapaziada. Foi mal aí, meu. Momento de WhatsApp. Eita porra da câmera suja. Eu não tô sujo, não, menino. Nem é um pocket, não. Vou falar em pocket, viado. Eu fiz vídeo ontem e hoje, né? Porra, quase que eu fui com o meu celular, viado. Celular com memória baixa é uma merda, viado. Tá louco. WhatsApp bugou, minhas contas do banco eu não queria abrir, vai tomar no cu, velho. Fiquei puto. Olha, cadê o link da live, mano? Esse aqui que compartilhou a live foi o Conor. Geralmente eu copio o link da live, jogo no grupo e jogo no Instagram, mas quem mandou a live hoje foi o Conor, né? A live tá divulgada. Já falei com o Jack aqui. Vou deixar aberto aqui, vai que. Vai ter mais um ano pra responder agora, ele tá falando com o filho dele. Vamos ver os comentários aqui, mano. Acabei de zerar a box. Calma aí, primeiro esse aqui. Ele disse que a mulher dele tava brava porque não comprou o leite pro filho. Teve que mandar 100 conto pro pai no Pix. Mentira, velho. Foi só pelo vídeo, caralho. Ah, tomou uma coquinha zero aqui, hein, pai. Gostosinho, ó. Acabei de zerar a box do Roberto Carlos. O Ferrer tá brabo, velho. O Ferrer tá brabo. Mas acho que o seu Roberto Carlos do Brasil é mais forte que esse que veio agora, né, mano? Eu não comparei a ficha dos dois, mano. Nem zerou pra mim. Vai, toma, no seu. Hoje o dia foi. Vixe. Aí é foda, velho. Eu tô meio que suave esses dias agora. Porque minha faculdade tá parada, tá ligado? Tô vendo só aquele cursinho de computação em nuvem. E tá no começo também do curso lá de inglês. Então não tá tendo conteúdo ainda. Só a partir da semana que vem. Então eu tô meio que suave, mas tô até vendo como começar o semestre de novo, mano. Ele disse na live hoje. Como é que é? Hoje não tem aula pra ele. Ah, o Carlos? Isso lá da puta da internet, velho. Deve ter saído. Mas você tá por aí? Como é que é, malandro? Entendi, velho. Eu vi quando. Eu vi. Dá uma limpada na mídia. Não, então, fiz isso, mas, pô, quase fode meu celular, viado. O vídeo que eu fiz deu 7 GB, viado.
É foda editar vídeo pelo celular por causa disso, mano. E pelo computador, eu não tenho muita paciência pra aprender a editar pelo computador, tá ligado? Ó, trampo do caralho. Eu edito vídeo pelo meu celular há muito tempo, mano. Desde quando eu não tinha PC, que eu tinha meu canal, tá ligado? Então, eu prefiro editar no celular, fazer um vídeo ali mais básico, mais simples e mais dinâmico e mais rápido que fazer pelo computador. Vocês viram meu vídeo hoje, mano? Falar nisso? Viram o vídeo do pai? Ficou da hora? Dei algumas editadas lá, coloquei umas partes mais rápido, que tava só aquela parte maçante de jogo se mexendo, né? Mas enfim, apaguei esse dia, liberei os... É que, tipo assim, meu WhatsApp já não baixa os bagulho, tá ligado? Meu WhatsApp não baixa os bagulho, ele baixa só o que eu quero, então... Eu meio que não me preocupo muito com isso, mano. É o vídeo mesmo que era pesado pra caralho, mano. Boa noite, fala de anzadas. Tu foi treinar hoje não, pai? Pro seu... O campo de Valorante lá, mano. Já vou tentar do iPhone pegar muito espaço pra caralho, mano. Mas a qualidade é monstra. Vamos lá pro joguinho online aqui, rapaziada. Vamos dar, fazer nosso pack up de um giro. Tentar pegar esse Virtus. Esse Virtus é muito bom, viado. Esse Virtus tá monstro, viado. Porra, montar uma seleçãozinha na Inglaterra. Da Alemanha aí, ó. Fica top, Inglaterra. Quase que eu confundo o país do cara. Aí é foda. Você testou o ferro então, ô Temptation? Pega no ângulo lá, fila da puta. Nossa, nem foi tanto no ângulo, ainda bem que foi pro outro lado. Os drogados estão viajando. Poxa, do nada, velho. Kimish. É mesmo, tem que fazer um pack up na box do. Na box do. Como é o nome dessa porra desse anime? Esqueci o nome do anime, velho. Já que eu pesquisei o nome do anime hoje pra fazer a thumb da live. Pra procurar o uniforme. Eu lembro. Foi o Kono do Kono que disse que zerou. O Kono zerou a box? Calma aí, me perdi aqui, velho. Quem zerou a box, velho? Hoje não tem aula. Acabei de zerar a box. Eu não entendi, velho. Eu não entendi o que ele falou. Agora. É o quê? Foi o Kono do Kono que disse que zerou. O drogado do meu time. Tá ligado, velho. Ah, joguei os eventos, né? Joguei os eventos aqui, turnê. Bora pegar os negocinhos que chegou pra nós aí, ó. Chegou isso aqui. É Blue Lock. Blue Lock é o nome do bagulho aí do. Ah, chegou o uniforme também aqui novo, né? Bom, bora recolher aí. Peguei 50 moedinhas também de bônus de login, gostosinho. Kono fala de uma maneira burra, velho. Soltar o áudio aqui pro Kono aqui, velho. Cadê o Kono? Aqui, ó. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou porque você fala de uma maneira burra. Ai, cara. Eu falo de uma maneira burra, velho. Salve, Renan. Tranquilo, pai? Caralho, seu nome quase eu não consigo ler, meu cria. Quase que eu não consigo ler. Se eu tivesse miopia. Caralho, que fonte top essa aí, velho. Fute.Renan. É TXT que tá escrito aí, mano? Caralho, não. Acho que já peguei quase todos os caras daqui, mano. Deixa eu ver. Falta quatro. Vou dar três giros agora, falta um. Esse, a canoa vai dar no último dia, esse último giro aí. Vamos lá, pai. Tech Open de pobre, hein? Fala, Jotinha. Tranquilo, pai. Tech Open de pobre, minha tropa. Essa entrevista é muito porra. Hoje bati meu recorde. Comi menos de 5 mil, caralho. Olha o Granacho aí, ó. Quando falou que você pega do Granacho, tá aí o Granacho. Tem a ver se do Granacho pelo TW. Essas versões de cartinha de anime aqui é cebosa, velho. O ímpeto laranja é ceboso, né? Por natureza. E você tem que usar o time todo e tenha o mesmo bagulho do cara pra ativar o ímpeto dele, tá ligado? A única parte boa desse ímpeto é que, tipo assim, é mais 3 em todos os atributos, tá ligado? Todos os atributos, literalmente, mano. Mas. Olha o Roiland, o irmão do Haaland aí. O Haaland da Shopee aqui, viado. Só que isso é irmão mesmo, esse filho da puta. Tudo assim da Noruega, né? Deixa eu ver. A mulher da Dinamarca. Achei que ele era irmão de verdade, esse filho da puta. Haaland e Roiland. O nome é igual, velho. Peguei o Musiala. Musiala pra W, ele é bom, mano. Musiala é top, mano. Qual é melhor? Qual é melhor de que, pai? Musiala ou Vritz? Eu tô com a mesma ficha, hein, mano. Essas aí são só três jogadores, se eu não me engano. Não tenho certeza. Qual, pai? Bruno Fernandes. Eu tenho uma caixinha do Bruno Fernandes também.
Do pack do Manchester, do Ten Hag lá. Falar em Ten Hag, vamos testar o Guardiola hoje, hein, pai? Ela falou que o Guardiola tá com a play roubada. Vamos testar ele, mano. Vamos dar um girinho aqui. Mano, na moral, eu queria o Bento, mano. Eu queria o Bento só pra colecionar mesmo aí, pra ser a caixinha do Brasil, tá ligado? Mas o Virtus é o único cara dessa box que presta. O único, pai. Tá ligado? Uma cartinha muito boa. Controle de bola, drible, finalização, velocidade, os caralho, tá ligado? Bem equilibrado, mano. Tem pouca resistência ali, mas dá nada. O cara de ataque eu uso um tempo só mesmo. Bora ver quem vem pra nós aí, mano. Deve um ceboso. Eu queria o Bento, mano. Na moral. O Bento seria a coisa boa, pai. Camisa vermelha. Porra, é isso? Quem é você, irmão? Baumgartner. Você tem quem é esse cara, velho? Baumgartner. Nunca nem vi, irmão, você. Nunca nem vi de infiltração, ó. 9, 1 de controle de bola, 8, 8 de drible. 8, 5 passe rasteiro, 8, 2 finalização. Tão ruim, velho. Caixinha boazinha até pra... Pra match? Caixinha boa até pra jogar evento, mano. Aí a box das lendas que eu... Particularmente tô fora. Tá alta a música de fundo aí, rapaziada? Tá muito alta a musiquinha de fundo aí, mano? Acho que não, né? Tá no meu fone que tá alto mesmo. Calma aí. Olha, tá saindo música na live não, rapaziada? Calma aí. Não som na live não, viado. Só eu que tava ouvindo. Agora vai sair, né? Tá porra, mas aí é. Aí tá alto até demais, viado. Tá saindo som na live agora, rapaziada? Vamos X1, Leandro. Vou fazer meu método que fiz com o Twitter. Não, quando você fica dando carrinho, ó, filho da puta, vai se fuder, viado. Quem joga X1 sério, caralho? Quero jogar X1 com quem joga sério, viado. É a box do. Cabeça de cabeça de bingola. Muito bom, velho. Se fosse, se viesse pro meu time no lugar do Xabi Alonso, ele ia sair no banco ali, mas todo jogo ele ia entrar, mano. Ia fazer igual o Haaland com ele, velho. Ia entrar tudo pra... Nossa, ia dar só bicuda, velho. Esse ferro aqui tá roubado pra caralho, pra jogar de lateral. Zagueiro nem tanto, que ele é muito baixinho, mano. A jogar de zagueiro, esse bicho tá um absurdo, velho. Na moral. Enfim, vamos lá. Vou ver meu time aqui. Deixa eu ver quem tá semana A, semana B. Tá normal, né, mano? Fala de tá semana D, viado. Eu coloco pelo menos semana C pro cara, Konami. Vai tomar no cu. Maria tá A. Som tá A, mas não vou tirar o Haaland pra colocar o som. Ah, coloquei o... Caiu no gol do meu time que eu dei uma testada nesse. Se saiu no gol aqui no meu time, ele é antigo, mano. Tá ligado? Ele é antiguinho. O bicho tem uma fichinha até que boa, mano. Tá ligado? Vamos ver. Vamos testar ele hoje aí, mano. Como ele tá de clássico 10, clássico 10 deu uma modificada aí, né? Vamos testar ele hoje na live também. E aí, Carlos? Como é que vai ser do camp? Deixa eu baixar essa música aqui, velho. Fica mudando já. Como é que vai ser, ô Carlos? Você vai jogar o campo ou você não vai, mano? Fala em campo, deixa eu ver aqui se é que for alguma coisa. O que o Jack falou aqui? Você mandou sua vaga do campo. Do campo Série A lá, os R$5. E mandou mais R$6. Né? Você pagou pra duas pessoas. Qual duas pessoas você vai pagar? Uma pro João, né? Você falou? Ah, ele entrou aqui na live agora falando que não tinha aula. Fala o seguinte: é o 5 da minha vaga, da Série A. 2 do meu diário do meu diário de hoje. 2 pro Juan e 2 pro Carlos. Beleza? Mas se esses vagabundos ganharem, a premiação deles é minha. Vou avisar pros caras aqui na live. Já estão avisados, né? Juan e Carlos. Se ganhar o diário de hoje, vai dividir comigo o bagulho, velho. Metá. Vou começar a fazer esses bagulho. Vou começar a investir nos caras pra jogar campo e ganhar metade, velho. Eu invisto 2, ganho
Quanto que vai ser a premiação? Acho que é R$20. Ganho 10. Ai, melhor que tigrinho, via. Melhor que tigrinho, negão. Se ganhar, metade é meu. Já vou logo avisando, hein. Já vou logo avisando. Se ganhar o diário, o Jack vai fazer o Pix pra minha conta. E eu mando pra sua conta com a sua parte só. Daquele jeitão. Vamos lá, rapaziada. Eu não tô afim de jogar evento, mano. Esse evento aqui é tudo com o time da máquina, velho. Penalty shots. Não, sai daí. Não, vou jogar esse evento porra, mano. Rapaziada, amanhã é feriado, mas amanhã não vai ter live não, tá? Vou deixar avisado vocês aí que amanhã o pai vai trabalhar. Vou chegar umas 8 horas em casa. Vou dar um pega nos bagulho do cursinho que eu tô fazendo de computação em nuvem, mano. Amanhã tamo off. Sábado também tamo off. E vou voltar só domingo, tá? Hoje não teve aula. Clássico 10 agora só pega SA e CA, se não me engano. Mano. Eu quero tirar no grupo. Pega dos novos, né, pai? Dos novos, mas ele ainda tá, ó. Número clássico 10, ó. Mas também eu posso colocar ele de mate também. Essa posição aqui, ó, que eu coloquei na minha formação, ela pega mate. Coloca ele de mate também. Vamos testar depois ele como mate. Pode ir pra, Carlos. Investimento? Investimento não, tiro no escuro, né? Tiro no escuro, pra falar a verdade. Mas vamos que vamos. Cadê o tempeste? Deve estar testando os carinha novos que ele pegou aí, velho. Tempeste tem dois Roberto Carlos agora, miserável. Leandro, avalia meu time. Manda print aí, pai. Ah, falar em print, eu vou gravar um vídeo, um shorts aqui no canal. Na live mesmo, só pra me clipar, depois que é muito mais fácil. Mostrando a formação dos caras do vídeo, mano. Vou fazer um vídeo, tipo, de um minuto só postando no TikTok e no shorts do YouTube. Aí, coquinha. Eu sou seu pai. Ah, não. O cara me provocou agora. Ah, não. Esse cara me provocou. Ele colocou, eu sou seu pai. Não vou ensinar pra ele quantos paus faz uma barraca, velho. Ah, você não girou na box. Foi o Conor que disse que tinha pego. Achei que você tinha falado que zerou a box dos caras. O nome do cara é Eu Sou Seu Pai, viado. Eu vou ter que comer o cu desse maluco agora, velho. Vou comer o canequinho dele agora, viado. Coloca até o no glue aqui de pra começar jogando, pai. Neymar vem segundo tempo, Rony em segundo tempo, Haaland em segundo tempo também. E Theo também no segundo tempo. Bora ver o time do Sou Seu Pai e ver se o bicho é bom mesmo. Bora ver o time da lenda. Casillas, Marquinhos, Cancelo, Costa Curta e Theo. De Jong, Rodri, Gavi. Messi da chuteira, Rodrigo e Neymaru. Ver se ele tem um Vieira no banco ainda. Não dá pra vocês verem. Falando, não dá pra ver. Cadê meu Pix da live aí? Como é que eu vou receber dinheiro, velho? Aí é foda. Tem Pix na live do pai, como é que eu... Vou jantar, pode ir pra pai. O cara tirou pra mim. Não, ele meteu louco, velho. Vamos ver se o cara é bom mesmo. Vamos ver se o cara é bom mesmo, viado. Hoje joguei com um cara 3.190 de força. Esse cara que tem força... Às vezes o cara tem um time forte pra caramba. O cara é ruim com sua porra, velho. Bora ver se o cara é tudo isso mesmo, viado. Eu sou seu pai. Agora sou eu e você, meu gostoso. Vamos ver se você é tudo isso mesmo, meu caro. Só pra começar. Só pra começar. Só pra começar, tá? Só por causa desse nome, dessa lenda aí, velho. Bora pra cima. Só pra ele aprender a respeitar. Vamos ver quem é pai de quem aqui, velho. Você vai segurar a bola, então. Entendi. Pra se virar jogo também, pra querer cruzar pra área, é isso mesmo? Tem um filho da puta. Mas você vai cruzar então, meu crio. Porra, foi essa? O cara sem a bola atrás dele foi pra frente do nada, velho. O uniforme do Sul é bonito, mano. Um joguinho. Não sou muito fã de uniforme Grenar, não, mano. O uniforme tem várias cores, tá ligado? Tipo do Bahia, do Fortaleza. Do Fluminense. Uniforme 2 de São Paulo também. Sei lá,
É estranho. Tem um núcleo de infiltração aqui. Bora, Delício. Já tava. Ô, mano, você viu o vídeo do JL hoje, mano? O bicho tava puto com o jogo, hein? Nunca vi o JL tão puto com o jogo que ele tava hoje, mano. Tava farpando que isso é desgraça, velho, no vídeo dele. Enchendo o caralho, mano. Tem que ser ramela, viado. Hora de fazer a jogadinha, você perde a porra da bola. Filha da puta. Mas tá impedido. Queria que usar, né, filho? Ó, oh, mentira, a bola passa debaixo da perna do cara, velho. Então, o JL tava puto com o jogo hoje, velho. Tá de brincadeira que você pegou essa bola, velho. Aí, o Thiago não ganha uma de cabeça, velho, fila da puta. Nossa, porra, viu? Tá batendo, viu? Mandei print no grupo lá. De que, pai? Ah, do time do cara? Pouco eu vejo, mano. Então, eu vou estar falando sem microfone pra não grenar, não. Caralho. Passe por coisa passa. Olha que mentira desse Gavi, viado. Gavi mentiroso do caralho, viado. Acho que é como ele fala o nome do Charanoglu, velho. O laço do caralho! Quem que é pai de quem, porra? Quem que é pai de quem, porra? Ele vem igual um cavalo. É horrível, na moral, velho. Você não ganha uma bola arrombada. Já é a terceira bola que você perde, velho. De novo. Vem. Você ganhou uma, velho. Caralho, velho. Falando em Gabi, já fiquei puto. Por quê, velho? Gabi tá chato, mano. Esse Gabi é grátis, eu tenho ele. Golaço da porra do Kimmich. Vai se fuder, velho. Vai pro shots, pai. Que golaço, irmão. A porra do dedão no ângulo. Cadê, pai? Olha isso. Bragantino tai Manchester B. E caralho. Tá louco, a bola voltou pra ele, ó. De esquerdinha mesmo, pai. Bey. Pega lá, arrombado. Pega lá, Cacilha. Você não é bom, velho. A câmera aqui é top pra ver, ó. Pega lá, desgraçado. Pega lá, lá onde a coruja dorme, pai. Olha a pedra. Olha a pedra. Pega lá, miserável, pega. Você não tem noção que a rainha, sei lá, queria ficar com o Gavi? Ora, olha só. Que cofre da puta. Ah, como é que é, mano? A rainha, sei lá, o que queria ficar com. Ele queria ter o maior respeito se pegasse ela. Ele iria ter o maior respeito se pegasse ela. Sim, viado. Vai, ô. Minha filho. Pega essa bola e isola. Ganha, pelo amor de Deus, viado. Você não ganha uma bola, seu. Você é muito ruim, viado. Puta que pariu, viado. Gabi para Neymar.
Mano, esse Gabi tá chapando, velho. Cristiano Ronaldo. Sribas. Kimichi, この試合で通算 20 ゴールとしました。クリスティアーノ ロナウド 奪い返します。裏のスペースを狙う。ここで受ける。 Nossa senhora, Nesta, você é muito bom, caralho. Tomava assim. Mano, o time do Jack é, como é que é? O time do Jack é nível tentação. Quase lá. Quase lá, pai. É muito longe, já, na humildade, velho. Sai daqui, velho. E você é horrível, pai. Horrível, horrível, e horrível, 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 mano. Muito ruim, velho. Mano, eu gostei mais do Maradona de SA do que de meio atacante aqui. Tá quanto tempo o jogo? 8. Bora. A câmera travou. Vou comprar um com o entrada do SBC, né, na moral. Ai, meu Deus. Não! Já arrumou. Porque eu vejo que o Maradona é foda. このボール奪いに行きます。グリーズマン。マンチェスタービーとしては今の形良かったですよね。これを繰り返せば決定機につなげられますよね。そうですね。残り時間積極的に行きたいですよね。はい、カラリオ。裏を狙う。来たか。さあ、来たか。フリーだ。シュート。カットフィア。ポジトクフォイエスモ。 Aí, Belinho. Tá jogando com o Belinho carta base agora pro cara da comemoração dele, né? Ai, filha da puta, que você deixou colocado, viado. Fiz o comando certo, bicho, tá colocado e não chutou. Aí é foda. Tá bem? Tem de bando assim, um doente, de bando do vento. Pô, só recuando. Manchester B としては, manda de cá animas, cara, né? Katachi wa tsukurete no de, nantoka itte, kochi aketai desu yo, né? Vem. Recuando bola assim, pai. Vem recuando bola assim que eu gosto. Ah, era no esposo, mano. Nossa, eu sei que ele ia tocar por baixo, filha da puta. Tocou por cima. Esses caras parecem que estão meio burros, boneco, né, velho? Passando da bola? Manchester Bとしては残り時間なくなってきましたからね。素早くボールを奪って、シュートまで持っていきたいですよね。O Villano sem câmera é estranho. Gavi tem muita sorte. Eu não entendi nada, velho, agora, velho. Esse bagulho de Gavi aí, de rainhas. Me fudeu, pai. Neymar, Neymar. Ah, Neymar. Que isso, irmão? Que isso? Tá descansado. Que dá um toque desse cansado do caralho, velho. Assim que você toca a bola, filha da puta. Ah, juiz. Espera um pouco aí, né? Sou seu pai. Aham. Sou seu pai, a minha benga, velho. Sou seu pai, a minha benga, negão. Fala aí, Cristiano. E para a puta que vos pariu. Vou configurar a câmera de novo aqui. Por que essa filha da puta parou do nada? ただ1点の差でしたから、確実に試合をものにするためにも早く追加点を奪って安心したかったでしょうね。そうですね。ありがとうございます。強っぱい。
Esse cara é engraçado. Esse cara é engraçado. O cara faz uma jogadinha só, não tem repertório nenhum e acha que é bom jogador. Viu? Aí coloca o seu pai. Tem na fila da puta. Vai treinar, seu lixo. A câmera não tá fazendo autofoco, mas foda-se. Voltei, pai. Tamo de volta. Discord? Vamos? Não tem muito Discord. É pra ninguém tá Discord, vou logo avisando, hein? É pra ninguém tá em cal, hein? Porra. Alô? Alô? Fala, aí, meu filho. Fala comigo, doutor. O que você manda? Eu nada, pai. Onde é que dói, Jack? Fala pra mim, velho. Não, não é lugar nenhum, não, pô. Tá doendo, não, velho? Eu tô fora. Curuz! Oxe, tirei minha câmera de novo, velho. Não, caralho. Fala, Jack. O que você vai fazer agora, velho? Tem 9 pessoas. Nós vamos ter que sortear os 9 e... Se alguém ficar de fora. Os 9 pagou? Pagou tudo. A quem foi o último a pagar? Não, mano, não pode deixar o cara de fora, não, pô. Não, a quem foi o último a pagar? A pergunta é essa, pai. O último a pagar aqui. Quer ver quem foi o último a pagar pra ele já ter um. Kaique. Quem é Kaique, velho? Kaique, o cara que. Irmão do Cauã que tá no grupo aí. Ah, esse Cauã aqui? E pagou também? É. Todo mundo pagou. Oh. Alguém começa na próxima rodada, ou não dá? Próxima rodada você falou outro dia ou agora? Agora. Não dá pra alguém ficar sem jogar e jogar na próxima? Dá, ué. Vai sortear e alguém vai dar aquela sorte, né? Vai sorteio, espero que seja eu. Não, pô, não pode ser você não. Voltei pra minha formação, a marcação é muito ruim, o Rodo tava sofrendo. Não, você que é ruim, velho. Vamos falar a verdade, que eu tô jogando com o volante, se eu tô aguentando, caralho. Você que é ruim, porra. Mas aquele Lei Rodo é quase a mesma ficha de marcação. Será? Falei merda, né? Tá. Vai sortear agora esses caras aí, mano? Como é que é, né? Vamos jogar somente, só um jogo só, né? Só um jogo de ida, né? É um jogo único, senão demora muito, pô. Eu acho que dá pra sortear com os 9 que tá aqui, ó. Vai dar pra sortear com os 9 e alguém vai sobrar pra próxima rodada. Então, mas é isso que eu tô falando mesmo. Dá pra sortear. Não, deixa eu ver. Maquilele. Claudio Maquilele, velho. Neguinho da porra pra bater, velho. Bora, porra. Aí, ó, vamos lá, marcação. Rodrigo tem mais controle de bola que ele. Vamos um pau em marcação. O Rodrigo é muito mais... Caralho, o Rodi pede velocidade pra ele ainda. E perde equilíbrio. O contato físico é igual. Resumindo, aquele ali é melhor, né? Ativa o ímpeto dos caras aqui nessa porra, velho. O Rob de peito é muito bom. Vou mexer a tela aí. Fala, André. Tranquilo, pai? Sou novo. Seja bem-vindo aí, meu cria. É nóis, pai. A live de time que eu mandei... É mesmo, esqueci, velho. Eita. Pera. Ter Stegen, Upamecano, Rudiger, Costa Curta e Hakimi. Joga top, mas o cara vai cansar. Esse Rudiger, ele cansa no segundo tempo, mano. Ele cansa pra caralho, a resistência dele é baixíssima. Rodri, monstro. Pedri. Musiala, infiltração, bom. Messi pra armar a jogada aqui no meio de campo. Isso, Júnior e Son. Que bom, quem, mano. De quem que é esse time aí? É do Carlos.
Ah, você pegou o Harry Kane também. Ah, o Virtus. O Virtus acho que joga de mate, né? Joga de meio atacante aqui também. Tem um Declan Rice ainda. Esse Tony Kass é horrível. O Vitinho é bom. De Bruyne. Bom, mano. Time top. 3.090 de força. Porra. Esse som é um cão jogando, velho. Leandro, depois que atualizou o jogo, você acha que tá tomando handicap agora o time com mais de 3.100 de força? Não, handicap não, mas os caras estão meio burros, eles estão, velho. E esse bagulho que você toca e passa, tipo, você manda, você pega... Então, o jogador vai lá e... Puta que pariu, não tá me dando raiva isso aí, velho. Salve da viseira, tranquilo, pai? Fala aí, Adrian. Analisa meu time, manda no Instagram lá, meu crio. O Zé tem super sub, então tira ele do time, mano. Tira ele do time, coloca o Virtus primeiro tempo. Ou você... o Virtus não joga de meditação, né? Mano, o bagulho era ser eu jogar o Messi pra ficar de SA aqui no ataque. Usar um em cada tempo desses aqui, eles são muito rápido e muito liso. Colocar um segundo tempo pra pegar o cara, a zaga do cara cansada. Eu faria isso, ó. Colocaria o Virtus de meio atacante. Ou o Pedri. Colocaria esse Messi de SA e usaria um cada tempo aqui dos dois. E trocaria. Oi. Pra dar certo aqui, o que vai acontecer? Nós vamos ter que pôr 16 times e só tem 9. Nós vamos ter que pôr 16 times e vai ter que colocar 7 times assim pra dar WO. Aí vai ter que ser na sorte. Marcha. Aí, ô Adrian, manda no Instagram aí, meu querido, seu time, que eu dou uma avaliada. Ô, fala o seguinte. Ah, é que você não tá no meu grupo ainda, né? Mas cola no grupo também aí, ó. Cola no meu grupinho do WhatsApp aí, pai. É quando pedir uns bagulho assim, dá pra você colar lá. Cadê? Tá a gente tela aí. Ah, ele tá no grupo? Tá. Vou dar um salve nele aqui então, cadê? Vai dar bom, eu vou fazer o bagulho aqui agora. E a Adrian? Ah, será que é isso aqui? A foto do cara é porra de um desenho, aí é foda. Se não for, tô fudido. Aí, Adrian, se for você, já manda o time pra nós, paizão. Fazer o número do canal live dá nada, velho. Meu chat tô vendo, caralho. Subi ela porque eu... Leandro, deixa eu desabafar aqui. Seguinte, estava eu e o Carlos na guilda. Quando eu tava com a liderança, estava tudo dando certo. A guilda tava nível 4. Aí tiraram o meu cargo e começaram a adicionar pessoas. Ada a ver... De onde a guilda foi descendo, porque como era só eu e o Carlos que jogava, nós conseguíamos manter a guilda. Mas agora tem 18 pessoas. E quanto mais pessoas... Tá. Quem tirou o seu cargo, velho? Pra começo de conversa. Faz ano que eu não entro no Free Fire. Faz ano que eu não entro no Free Fire, velho. Ele, no Vila de São Paulo, na final já começou. Vai começar 9h45. 9h30, mano. 9h30. Daqui a pouco eu vou abrir o jogo, vou abrir o Casa TV aqui. Fudeu, tá chovendo, aí é foda. Vai sortear aqui, mas o... Posta a tela aí, pai. Aí, o Douglas vai aqui, ó. Douglas vai? Não fechou 10, é isso? Uhum. Eu já fechou 10, dá pra fechar 5 jogos, pô. Cris, hein? Aí o time dele, vamos ver. Ter Stegen. Costa curta, linha reta ali atrás. Marquinhos. The Light. Time carta grátis, hein? Um puta time bom. Ah, só o Messi ali que é comprado. Esse Sané passa... Nossa, esse Sané dá pra passar raiva com ele, velho. O bicho é enjoado, mano. Mano, eu pegaria esses caras aqui e faria um virar meia, mano. Pra subir aqui, que seu time tá muito carente aqui, nesse setor aqui, tá ligado? O dois de volante aqui, psicopatão. Se bem que eles são meio versátil, né? Ele fica subindo e descendo os dois aqui, ó. Eu colocaria os dois de meia, mano. Porque aqui eles vão cansar muito sozinho aqui, armando jogada, tá ligado?
Vai transmitir essa partida? Ué, porra, vou transmitir a minha, mano. Você é doido, é? Tá me achando um cara de casa TV, velho? Não, vou nada, velho. Falar em casa TV, deixa eu até abrir aqui, velho. É aqui, já, os caras tá rolando o jogo faz tempo. Eu não posso mostrar na live. Tirar a música aqui. Foi 4-3 pra mim? O que, da viseira? Ó, o Major, fala, Major, tranquilo, pai. Olha o meu Bernardo aí. Bernardo? Que Bernardo? Do outro time aqui, ó. Esse Bellingham mais ofensivo. Esse Mbappé aqui de infiltração. Chato pra caralho também. Se esse Bellingham fosse infiltração, seria melhor. Que ele ficaria de falso 9 aqui, ó. Como... manda o link da sua live nesse grupo do diário aqui, ó. Mandar. Tá os dois de SA aqui, tá ligado? Eu jogaria o Maradona pra cá. O Messi pra cá, que é a esquerda. Colocaria o Sané pra cá pra ponta e meteria esse Neymar aqui. Meteria esse Mbappé ou aquele lugar do Bellingham ou ele aqui de centroavante, mano. E tiraria o Bellingham se ele fosse jogar aqui, no caso, né? Tira a infiltração, então ele fica por aqui e sobe. Fica de falso 9, tá ligado? Não tem 11, cara? Porra. É, só 5. Só vai ter 5 jogos aqui, aleatório aqui, que vai passar de WO. Ou não, né? Que pode ter um WO contra outro WO. Aí já era. Tentando fazer uma recuperação de conta no Instagram. Vixe. Roubaram seu Instagram, velho? Só que a conta que eu tenho e-mail... Só que a conta eu não tenho e-mail e nem a senha. Aí você se fudeu então, né, meu cria? Nem número que é do Brasil. O que eu faço? Senta e chora. Você não tem o e-mail, você não tem a senha, você não tem o número, você quer recuperar como o Instagram, velho? Porra, essa. É pra uma amiga... É pra uma amiga? Aí é foda. Tô à toa, aí tô querendo recuperar. Você tá querendo é agradar ela, né? O seu gado do caralho, pra querer comer a mina, né? Major, você quer enganar quem, ó? Pelo amor de Deus. Manda essa mina tomar no cu, velho. Não tem número, não tem e-mail, não tem senha, tem... Ah, se fuder. Como é que vai recuperar um bagulho que você não sabe de nada? Lendo transmissões? Não, tô fora, velho. Quem transmite jogo é a Casé TV lá, pai. Eu não, velho. Olha futebol roubo, meu Bernardo. Então, bora começar com esses 11 mesmo, né? Bora, pai. E aí, Douglas, fala com nós, pai. Você não quer entrar no diário hoje não, mano? Vai, cadê? Mostra aí. Qual? Quem não quis entrar? O Douglas tá aqui na live agora. É irmão do Crisinho, né? Ah, ele tá? Tá. É mesmo, né? Mandar o link da live, até esqueci. Você já mandou? Do diário, velho. Vou mandar. Deixa eu entrar no Discord aqui que eu vou transmitir aqui. Manda aí lá. Como faço pra ser sorteado? Como assim, meu querido? Sorteado em quê? Ele vai sortear aqui agora, o Jack. Ah, essa é a camisa do Flamengo aí, menino. Aí, ó, aqui tá os 11, ó. Os 11 play aqui, ó. Aí só dá pra fazer com 8 ou 16, ó. Quando vai aqui, puxa nesse negócio de gerar partida aqui, ó. Aí você coloca somente isso. Aí você vai aqui, ó. 4, 8 ou 16. Não, vamos pôr 16. Continuar aqui, ó. Só apertar concluir aqui, ó. Deu aí, ó. Ó, o Adrian. Entregou. O Adrian passa direto. Dá pra dar zoom? Dá não. Mas eu vou falar pra você aqui, ó. O Adrian passou direto aqui. O Adrian é esse primeiro jogo aqui. É, o Adrian é o primeiro aqui. Aí o segundo jogo aqui é Kaique e Cauã. Os dois mesmo. Ah, velho, mano. Caralho, Kaique. Ah, Kaique e Cauã. Ah, sim. Douglas aqui. É, eu também passei direto aqui, de baixo aqui. Aqui embaixo é o Carlos? Aqui embaixo é o Carlos, passou direto. Aí, ó. O João e Leandro. Puta! O passou... Não dá pra ouvir o Juan? Calma aí, velho. Ele tá primeira,
Essa primeira rodada aqui só tem dois jogos, ó. Leandro e Juan, Zué e Riquelme. Você se fudeu, negão. Você se fudeu. Pegou logo a primeira rodada, Juan. Aqui, ó. Manda a print no grupo lá, então. Eu vou com quem? Josué tá aí também, mano? Tá, ué. Josué pega quem? Ah, eu tenho que mandar lá no grupo pra compartilhar lá agora. Manda no grupo lá. Bem, mas eu preciso mandar pra me ver aqui, cara. Manda aí. Vamos ver. A gente assim, tava sendo burro, viado. Ó, Adrian passa direto. Kaique e Cauã joga. Douglas passa direto. Jack passa direto. Carlos passou direto. Eu e Juan. Ai, cara. Christian passa direto. E Riquelme e Josué joga também. Passa logo os caras direto aí, vai. O cara que tá com WO. Só pra gente ficar mais... Porra, geral passou direto e eu tenho que jogar com essa porra primeiro. Aí é foda. Se acabar de eu te eliminar na cagada, como você vai transmitir? Amigo, eu não sou Kazé TV, eu tô só jogando, caralho. Que se foda. Não passei, não passei, pai. Quem tá transmitindo o jogo aqui, ó, do Palmeiras é o Casemiro, né? Eu não, pai. Aí, ó. Pedrada, Josué, eu não conheço o Riquelme, não conheço o Josué, Riquelme, Douglas, não conheço esses caras, os caras são novos, né, mano? Leandro, você podia criar um torneio também desse pra live, ah, agora já era, pai. E esse dia, mano, o fato é que você não tem WhatsApp, ô Davi, você pesca no meio do mato, porra? Como é que eu tinha avisado dos bagulho? Esse dia eu fiz um diário aqui na live, valendo 20 conto, até o Juan, não, ah, foi o Breno que ganhou, o Juan ganhou o primeiro diário que a gente fez aqui com o Jack, mano. Enfim, vamos lá. Vamos pra tela do nosso joguinho aqui. Vai entrar logo pra sua partida aí, Juan. E agora sou eu e você, meu gostoso. Vamos lá. Rapaziadinha, deixa o like na live aí, minha tropa. Não esquece do like não, hein. Juan falando, que eu meti o louco, ué. Tô sorteado, rapaz. Foi sorteado ao vivo ainda, velho. Bora, Juan. Entra logo aqui, pai. Pra gente não perder muito tempo. Você não tava na vizinha, você não parece, você não tem WhatsApp pra você ver os bagulho, pai. Aí fica foda. Onde ele mora tem sinal não? De quem, velho? Que time é esse? Pega leve. Ah, Crisinho, você tá ligado que o time do pai é diferenciado, né, pai? O time do pai é aquelas crocâncias, pique safi. Falar em safe, deixa eu ver se o Lucas voltou pra semana B, velho. Tá C esse arrombado ainda. O Renildo também tá C, velho. Coloca ele, velho. Tá com o Renildo. Deixa eu ver aqui. No caso. Cavalo na zaga. Deixa eu ver o Renildo. O cara falou que eu fui mete o louco, ladrão. Que isso, meu tempo foi sorteado, rapaz. Uruz. Cadê a porra do Renildo? O Renildo saiu do time e escondeu, velho. Renildo tem 500 partidas do meu time, tá desgraça. Ó. O Theo tem um desarme, agressividade e dedicação deve ser muito melhor que ele. Que time fraco, já tem um título, nem queria mesmo. Vamos aí, Juan, relaxa, pai. Cala sua boca, Siri, filha da puta. Já começou os partidos, vai começar agora, mano. Começar agora, vou ligar até pênalti aqui direto. É pênalti, senão eu vou ligar prorrogação junto. Prorrogação. Aí é Bora, Juanzinho. Bora, Juanzinho. Porque agora você vai sentir o que que é. O Juan tá chorando aí. O Juan é o último campeão. Pode ser. É. Você é o atual campeão, Juan. Tem que mostrar que você foi o campeão, velho. Agora sou eu e você, meu gostoso.
Isso. Bora, Juanzinho. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Vamos, Juanzinho. Pelo... Eu, vou falar. O Adrian, o Douglas e o Christian estão só no aguarde aqui dos oitavos da final aqui. É aguarde que eu tô chegando aí, velho. Olha lá, o Kaique e o Carlos. Fala com nós, Brendo. É nóis, paizão. Tamo junto. Já entrei tô olhando a ficha, já dei foi pronto, meu amigo. Você tá chapando aí. Ah, pro jogo não, negão. Já dei foi pronto faz tempo. Ah, travou a porra da placa aí, é foda. A placa travou. A placa travou, velho. Já dei foi pronto faz tempo na sala, velho. Travou na ficha do Lucas aí. Calma aí que vai aparecer na tela aí. Ela faz pronto faz tempo, velho. É nóis, Breno. Tamo junto, paizão. Só agradece. Vamos jogar esse diário aqui pra... Quanto que é a premiação agora, pai? Agora é 22. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Nem queria, velho. Nossa, não tinha chegado no gol do time. Vai tomar no cu, velho. Tá ruim do cara. Bichinho ruim se tirar no Globo, velho, na moral. Mas foda foi o Cauã e o Kaique, os dois irmãos. O cara já tá enjoado de jogar X1 e já cai os dois um contra o outro. Mano, tô com medo de ficar igual, mas foda. Ou não. Agora sou eu e você, meu gostoso. Olha o time da lenda. Maradona no pé errado dele, ainda bem que o Maradona tem que voar pra fora. É o mesmo Lucas que eu tenho, né? Beckenbauer é monstro. Aí, devia ser proibido já com um cara que tá sem contrato, hein? Certeza que esse Beckenbauer dele tá sem contrato, que ele colocou só porque tá no X1 de amistoso, tá ligado? Esse Beckenbauer aí eu uso ele no meu time. Não, né? Eu tô ligado, mas eu tenho certeza que esse Beckenbauer dele tá sem contrato, velho. Na moral. Mas tá, vamos lá, velho. Não vou chorar muito, não. Formação do homem, olha que doideira. A dele? É, colocou o meio atacante lá na esquerda. E o meio atacante que é pé esquerdo ainda, velho. Brasileiro, que doideira, velho. Caralho. Vamos, Juan, vamos, que agora é hora, papai. Agora sou eu e você, meu gostoso. Não vai ser top, pô. Filha da puta, mano. Eita. Que porra é essa daí, doente? Vai ficar em choque ali? Olha o Beckenbauer. もはや説明不要な選手だと思いますが、改めて彼の魅力、どんなところにあるんでしょうか。そうですね。わかっていると思います。はい。本当スーパースターということが似合います。はい。そうなんですよね。メッシがボールを持つとスタジアムの雰囲気が変わるというか、何かが起こりそうという気にさせてくれますよね。 ドリブルパスシュート。アウトテンステイ。ここからでもゴールにつなげることができますからね。メッシを見たくて。ええ、全然ないち、ほんま。させますよね。ええ。そういう選手もなかなかいないですね。ええ、見たね、ちょっとセーブドップいっぱいで、ほんま。もしパカラ。オッキンゴン。オッキンゴンピシコパタ、ダセ。お。抜けてくる。 Tomar no cu, ela toca a bola igual um psicopata e dá certo pra ele ainda, velho. Salve Ling. É Lingzinho seu nome, meu cria? Ele toca a bola igual um doente mental, viado. Dá certo os toques dele, que dá raiva, velho. É mesmo, tô no posto de bola também, viado. Agora, esquecido. Por isso que não tá dando certo seu kick-off. Chuto!
Olha os toques que o cara dá, viado. É nada, eles dizem, tamo junto, meu. Olha os toques que o cara dá e dá certo. Me explica isso, velho. Eu não consigo tocar de técnico aqui mais, né, velho? O Temilton no posse de bola, viado. Então, é por isso que eu tô... Não é X1 não, eles dizem. Isso aqui é tipo um campeonato, tá ligado? Que a gente fez aqui um diariozinho, meu cria. Daqui a pouco eu explico mais aí que eu tô jogando aqui. Depois eu dou uma atenção aí, te explico direitinho. Mentira, viado. O Mario tá no segundo tempo, ele é o, ele é o Haaland. Coloquei. Caralho, aquele Romário que eu tenho, então era uma questão de chutar. Fala que o Romário, o Haaland e o Cristiano não podem jogar junto não, velho. Os caras são lentão, os três. Teria que ter alguém pra montar a jogada pra eles ali, tá ligado? Fazendo dois. Minig mais um, tá ligado? Né? Um centroavante fixo. Ah. Cara de costa, velho. Dá certo, vai tomar no cu. Ela toca com o boneco de costa, viado. ファンダイク、ここはカットします。サイドへの展開。メッシ、ネスタ、このボールをカットします。負けれからクリスティアーノ・ロナウド。組み立てながら攻め上がっていく。中央へ。危ない、シーンでしたがクリアの対応。あ、これ、トキングオンピシコパタ、ヴィア。The E dá um toque que nem ele consegue às vezes, velho. Toma no cu, velho. Passe, passe em profundidade. Makerere.素早いパスで攻め上がっていきます。負けれれと呼んでいた。危ない進んでしたがここはしっかりクリア。マルディーニから縦長いボール。おっとこぼれ球。スペースを狙う。ボールはクリア。マジだ出ダウンフィアだ、プーター。上がる。あのクー。さあ左サイドへ。メッシ。自分で行く。
Entra no grupo aí, paizão. Depois eu te explico certinho como é que funciona, mano. Beleza? Que tô focadão aqui. Não tô conseguindo olhar o chat agora, rapaziada. Tomei dois gols no começo do jogo. Vai se fuder, velho. Toda vez que eu jogo com o Turuano, tomo dois gols rápido assim, eu me fodo. Não, cancela, viado. Tirar esse posse de bola do diabo aqui da minha conta já, velho. パスマス。ナンバーフォーティーン。シャビアロンソン。ナンバーペンが受ける。シャビアロン。サーハランド。シュート。テアステーゲン。これはガンチーノとしては残り時間なくなった。どうだこのシュート。テアステーゲン。素晴らしい反応でした。 Que mentira, cuzão. Toma no cu que ele catou essa bola, viado. Para, mano. ユカエルなんですよ。戻る。ああ。ここは必死の守備を見せます。そうですね。コースを塞ぐいい守備ですよね。さあ、中は人数かけよう。イメージは Não, não acaba, X. Caralho, viado! Vai tomar no cu! Porra! プレイヤーにとっても、ここに集まったサポーターにとっても、ホームならば、突き抜けるだろうっていうね。ことで、この試合を迎えたと思いますけどもね。はい、そうですね。 Fudê, mano. Na moral, viado. Porra, viado. Tamo dois gols, nada a ver, mano. Olha os gols que eu tomo, pelo amor de Deus. Vai nem pra ver pôr do replay agora. Olha isso, viado. Olha isso, viado. Vai tomar no cu. Vai, vai, vai. Pariu, velho. Moral, mano. Tomar no cu. É que eu pego uma porra de um jogo desse, velho. Fala aí, Jack. Fala, meu patrão. Para, velho. Não existe, não. É, fez dois gols ali aqui. Para, velho. Dois gols nada a ver, mano. Porra, um. Toquei no pé do cara. Aí ele pula, pega no Messi. O Messi demora pra tocar a bola, sobra pra ele. Ele dá outro toque, passa na frente do meu zagueiro. O zagueiro não se mexe. Da hora. É, não foi dessa vez, né? Agora o Juan vai ficar falando na sua cabeça até falar que chega. Eu vou bloquear ele da live já. Ah, não. Temi? Temi, né? Senão apareci na live aqui tão cedo, velho. Ah, sai daqui, sai. Sai daqui. Agora é ele e o Carlos. Sai daqui. Graça.
Ah, os outros caras do confronto sumiu, ué. Kaique, Alan, João, Riquel... O João não, o Zuê. Acreditar. Dá pra acreditar que você perde uns jogos nada a ver. Moral. Ué, mano, troca, a gente perde umas partidas que não dá nem pra acreditar. Olha o... Mano, na moral, o primeiro gol, beleza, mas olha esse segundo gol dele, eu tava marcando certinho, viado. Calma o caralho. Calma o caralho, eu tava marcando certinho esse segundo gol dele, viado. O cara dá um passe pra frente igual um filho da puta. Passa dos meus dois zagueiros, viado. Na moral, eu vou começar a montar um time de filha da puta, viado. Vai ser só o time titular, o banco vai ser tudo de Japão, viado. Só japonês, olho puxado. Da pica pequena, você vai ver. Tá quando me ajudar também, viado. Quer ver quem mandou mensagem pra mim? Ah, vai se fuder, Juan, caralho. Tomar no cu, perdi a linha mesmo. Foda-se. Tá no cu. Será que essa... Mano, tem que tocar essa formação, velho. Que raiva desse posto de bola do caralho dos infernos. Eu não vou quitar porque eu tô quase pegando a primeira divisão, velho. Tem que lembrar de tirar esse posse de bola, velho. Não gosto desse estilo, eu só coloquei pra testar. Eu me fudi, viado. Os caras parecem que não se mexem pra fazer o contra-ataque, tá ligado? Você faz a porra da jogada, os caras ficam esperando o passe no meio de campo ali, mano. É só ida, só o Douglas. É ida com prorrogação e pênalti ligado, tá ligado? A responsa agora é minha. Honra nós aí, velho. Sui do Juan, né? Ah, porra, calma aí, meu criança. Fechou com dois logo. Mano, na moral, mas dá raiva do gol que você toma. Ó, oh, sobe, filha da... Ah, que estilo de merda, viado. Arrombado. Sobe, desgraça. Vai se fuder, viado. Os caras não sobem, os caras ficam esperando o passe, viado. Posse de bola do capeta, viado. Tomar no cu. Foi falta do que, juiz, caralho? Vai se fuder também. Tá, porra. Curui. Brincadeira, velho. Hoje você provou que o time não é tudo. Crisinho, vai se tomar no cu já, velho. Na moral, vai se tomar no cu já também. Você vai salvar pra você, velho. Para, velho. Para. É tudo. O que é tudo é o... Olha, eu não vou falar que senão vou falar que tô chorando, velho. Infelizmente os malucos não se mexe pra subir pro ataque, velho. Os caras ficam esperando o passe, ó. Pega! O cara tem um cambiaço, velho. Cambiaço é brabo, velho. É, velho. Colomone. Se tomar gol pro Colomone é... Filha da putagem, velho. Toca, viado. Olha, é cambiaço mesmo. O cambiaço é volante, se não me engano, né? E aí, jacaré, fala com nós, pai. Tô puto aqui, viado. Acabei de ser eliminado da porra do campeonato aqui que na primeira rodada, velho. Graça. O Kawano do Kaique 3-1. Ah lá, filha da. Olha o cambiaço dos infernos, viado. Batendo. Tem bater, né? Dá um carrinho de arrancar sua canela, velho. Olha se os caras sumirem, velho. Agora tá faltando só o adversário do Cruz. É, então, ele não era ele que ia participar, não. Acho que o cara não entendeu errado, mano. Era o jacaré que ia participar, não, mano. Sei lá que diabo que ele tem no WhatsApp ali que não consegue entrar em grupos, bagulho. O cara deve ter entendido errado. Ai, velho, esse cambiaço dos infernos que não perde a bola, mano. Mas esse cambiaço é bom, tô tendo outra conta aqui. Ele não. Ele toma a bola toda hora, mano. Ele é top mesmo.
Toma, desgraçado. Pega lá. Pega aí na minha chibata, fila da puta. Seus merdas do caralho. Quem está a jogar deste lado é o Cristiano Ronaldo. Estou na casa dos chocapitos do Lidl e vou destruir com todos vocês. E todos para o caralho. Não vai jogar não, pô. Acho que é os caras do grupo que queria jogar e o Carlos viu que era ele, tá ligado? Não, o Stonzinho vai entrar ainda, Davi. Stonzinho entra no segundo tempo, que é de filtração, homem. Ai, Kimmich. Esse tapa pega. Oh, que mentira que aquele Stonzinho que o Ter Stegen catou também. Vai tomar no cu, velho. Aciona minha partida, Jack? Não, agora eu tô não. Você assistiu contra o Jack? Contra o Carlos? O Juan? Quanto o Juan assisti. Mano, deu um chute com o Stonzinho do finalzinho do jogo, velho. Vai tomar no cu. Ele sempre foi buscar lá no ângulo essa bola, velho. É louco, velho. Tem certinho, mano. Juiz xinga? Japonês é aquele. Mano, não toma no cu, a gente não sabe, velho. Alguém fala da live e fala japonês, velho? Tem que ver ele xingando. Tem que ver ele falando o nome dos caras. Fala o nome do Haaland engraçado, velho. Do Neymar. Neymaru. Comentário japonês? Não, eu baixei um. Acho que ele é argentino. Lá, aquele que. Aquele quando o Messi faz gol e fala gol, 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 gol. Agora é brava demais, velho. Tem no jogo isso? Eita porra do chute, velho. Eu tenho a voz do narrador aqui, do narrando o gol do Messi, velho. Gol do Japão. Cristiano Ronaldo. Eu tenho o encara Messi aqui. Que, nossa, muito foda, velho. Cadê? Ó, os caras não se mexem. Rapaz, me lembra de trocar de técnico, pelo amor de Deus, velho. Eu não gosto de posse de bola, velho. Tá roubado, é o meta do jogo jogar no posse de bola, mas. Pra mim não dá certo, não, velho. Me lembra quando acabar aqui, rapaz. Ó, se liga na ação que eu tenho aqui do. Dos caras falando do Messi. Depois eu vou baixar na ação da Argentina pra ver se é isso mesmo. Vê se é argentino ou se é espanhola na ração. Deve ser espanhol, eu acho, né? Espanhol, argentino, não canso. Nossa senhora, quase que bola passa. Ó, o motoboy. Não, era uma coisa aqui no home. Não, os caras dão uns passes nada a ver. Eita. Aqui não viu o maluco passando aqui. O caralho, aqui não. Não! Aqui não chegou na bola. E gol, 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 gol. Pegou. Pouca viada. Perfeito. Ó, oh, viado, os caras ficam no meio de campo esperando a bola, viado. O Cristiano fica sozinho aqui no ataque, viado. Que abismo, os caras jogam em posse de bola, pelo amor de Deus. Então, comigo. Ele está que catou muito agora, velho. É que tá na cal, tá, velho. Ah, 4-3-3, né, com ponta. Ah,
Ah, ele chega mais dentro do meio da área, então. É, esse fica mais tipo. Fica tipo meio atacante. Aí você vai tocando a bola, ele vai e entra com o final, tá dentro do gol. Eu acho segundo atacante melhor do que ponta, que é o jogador de ponta, né? Que você toca nele, está lá na lateral. O segundo atacante está mais próximo do centro. Sabe, Bruno Fernandes! Passa de construir a jogada. Não vai jogar com ponta por causa disso, mano. Tá de primeira, fia. Nossa, vou jogar essa partida aqui. Vou sair fora desse bagulho de posse de banal, velho. O bagulho é meu Ten Hag e já era. Leandro, fala pro Jack. Ele tá jogando camp, pô. Quando será que vem toque de posição? Mano, tá vindo nos eventos agora. Acho que vai vir na. Eu acho que vai vir no passo de partida, mano. Já veio aí. É, tá no evento, não tá bagulho de posição? Tá, e tá no diário, tá ganhando tudo. Deve estar no copo também, não vi no copo, estão lá. Eu não vi não, essa semana. Eu joguei menos que o cara, ainda ganhei do cara, velho. Deu um chute só no gol, o cara deu 4. Sai daqui, Guardiola. Você é bom, mas não, velho. Não. Só não tem que parar com esse bagulho aí e colocar todos os técnicos igual, velho. Se fuder. Acho que tem pacote de técnico, né? Os técnicos novos, parece que vai vir agora com esses bagulho novo aí. Tô com dois Guardiola aqui, ó. Veio técnico novo, não, né? Tá falando que vai vir um pacotão de técnico novo aí. Eu vi o Eduardo mandando no grupo lá, marcando lá, falando que vai vir um novo Ronaldinho Gaúcho. Se for melhor que o meu... Vai vir um Adriano, que eu tô sabendo. Adriano Imperador? É. Ah, não, muito lento. Vem Adriano, Nedved. Mais um lá, eu não sei quem é. Bom, nossa, o Nedved eu queria, mano. Eu tenho uma caixinha do Nedved aqui que é LED de que bichinho joga, velho. Nem tem essa, mano. Eu tenho essa carta também que você tá falando aí, mas tem hora que, tipo assim, os fenomenal do cara é só caixa. Sim, mas também tem hora que ele ramela. É igual o meu Ronaldinho que eu tenho, mano. Ele joga, mas sei lá, mano. Tem hora que é estranho a gameplay dele. É o Ronaldinho Gaúcho, ele é muito bom, mas o meu Ronaldinho Gaúcho ele tá bom porque eu coloquei umas habilidades nele, né? Coloquei umas habilidades de. Tipo assim, que ele chuta de longe ali e faz o gol de longe. Tem umas habilidades top nele ali, mas... O seu é o Big Time, né? É. É o normal, é o Icon normal. Aquele ramela, mano. E essa cartinha que vem dele aí... Ó, meu time tá com... Meu time tá com 3.130 de força. E ele, velho? Será que eu vou tomar handicap? Quanto que tá o dele? Não sei, ele vai entrar na sala ali. E o Ronaldinho? Olha aqui. Olha que sei lá, essa caixinha do Ronaldinho, por ser antiga, parece que a Konami dá uma nerfada no cara, velho. Tem hora que ele faz merda jogando. Eu coloquei habilidade no meu pra ele jogar até de ponta direita. Ele joga de meia esquerda, meia atacante, segundo atacante, ponta esquerda, ponta direita. O Big Time é monstro. Oi. Olha, o meu tem precisão à distância. O meu tá com toque duplo em 60, que a versão Icon dele não tem bagulho de drible, velho. O meu também eu tive que pôr, ele não tem. É, os caras não tem, mano. O maluco tem mó bagulho bom de drible e não tem bagulho de drible. O corpo só tem toque de habilidade. Você gastou com o quê? Deixa o caralho, velho. Eu gastei dois só no coloquei no escuro pra jogar de SA. E deu certo, mano. Coloquei no escuro, tá ligado? Bora uma partida daqui a pouco, mano. Deixa eu pegar logo as primeiras divisão aqui do caralho. Nem sei quando é que vai acabar. Ah, se colocou no Martinez. E aí, pegou o CA, mano? Filha da puta. Aí é foda. Colocou e não pegou nada que você queria. Oxi. Martinez, ele tá brabo de centroavante, hein, mano. Quem tá com ele de centroavante é o Hugo. Olha o cara com... Isso aqui é o Dixon? Também é monstro, hein. Harry Kane ali, ó. Izagi, Kimmich. Aproveitando os carinhas que deu de graça aí, ó. Agora o viado sumiu. Tô aqui plantado na esperando na sala.
Você marcou com ele? Calma aí que a gente já joga X1 já, rapaziada. Daqui a pouco, cadê o mano que tava na live ali? Não tô no grupo lá, mano? Qual? O menino na live que ele tava perguntando o bagulho de X1 aqui, só que eu tava jogando, não consegui falar com ele. Ah. Luigi, eu acho que Luigi, uma coisa assim. Lingzinho, será que você tá indo aí, meu cria? Eu e o Jack? É você o Douglas? É eu, Douglas. Toma. Ah, que mentira, velho. Tem que ir na live. Ah, ele entrou aqui. Joga bem, viu? Deu trabalho pra mim. Ele arrombado, quase que tomou meu título. Porra, foi um ponto, viado. Puta miséria. Mano, a movimentação dos caras é muito diferente no contra-ataque, isso é louco. Toda vez que eu esqueço que o Cech é pé esquerdo, eu jogo pra direita pra ele jogar a bola longe e não tem força. Ai, carai. Oi. Maldini, estou com o Kyu Okimas. Vai lá, vai. Seu filho, como é que ele tá? Tá aqui, filho. Comenda. Ah, velho. Faz aquela bagunça. Fez um ano e três meses. E quer fazer tudo sozinho. E aqui é uma chance, né? Cristiano Ronaldo. Messi. Bora lá, meu patrão. Se o Deyong pegar o mate, você usar ele de mate MLG. E mate, que ele é infiltração. Esse Deyong, ele faz tudo, velho. E tudo, tipo assim, em alto nível, que ele é monstro, tá ligado? Ele ainda é infiltrar. Esse Deyong que você tá falando é aquele que veio. É o Big Time. Que veio no pacote do. É. Isso, mano. Joga de meio atacante, meio ligação, volante e zagueiro, pô. Sai que me canta. Não. Aí olha o meu Rodri como é que vem pro jogo. Vermelho. Ah, Costa curta aí é foda. Tem outro volante? Tem o azul. Aquela Bilauzão lá durão. Acho que até sei qual é do PV, né? É do Douglas. Não, acho que é igual do PV que ele colocou todo mundo no meio. Cacei o Cristiano e o Rummenig pegou no Skulls. Aí é foda. Cara, eu queria ter muito o Eto'o, cara. O Eto'o, cara, o Eto'o e o KK105 da chuteira. É os dois caras mais rápidos do jogo. Abaixa a voz do Jack aí, rapaziada, na live. E agora aí? Fala aí, Jack. Caramba, mano. Tô com o negócio do Grêmio aqui. Oxi, do nada o cara quitou da partida. Douglas? É. Ah, play que 1-0 nele pra ele ficar ligeiro. Repetou o pau e quitou. Deve ter que cagar. Ó, ralando aí, velho. Qual foi, Douglas? ブラガンチーノとしては今足りないのはゴール前でいかに冷静さを保てるかということじゃないでしょうかね。なるほど。これはいませんでした。マラドーナ。
Aí, agora apertou pronto de novo. Agora aí vai dar um azar que meu time vai vir todo setado, você vai ver. Não sei, apertou pausa e saiu. O Lai ia falar que o escudo nosso, o escudo nosso ficou quase todo igual. Quase, hein? Aí, ó. Valeu. Agora o Kroos veio para jogo, Messi, Neymar, Beckenbauer, Messi, Roberto Carlos, Costa Futa. Ah, que pariu, viado. Mas por que esse viado quitou? Sei. Não mudou o time, não mudou nada. Léo, tô usando dois meio de campo, aqui. Lendário, o Matthäus e o Gerr. Os caras marcam mesmo. Matthäus e Gerr. Gerr do da Inglaterra lá? O Gerr, só que o meu, do, o meu é lendário. Do... Ah, ele falou aqui na live, falou que a roupa tava muito igual pra ele. Oi? Ele falou que a roupa tava muito igual. Oxi, que, mas eu ia falar mesmo que a roupa tá igual, só que o meu tava azul e branco, dele é preto e branco, ele tava... Eu sempre olho o uniforme, mano, fico puto com esses bagulho, mano. Tem uma vez que eu caí uma parceira do camp, mano, vai tomar no... Acho que foi contra o Nairon, velho. Minha roupa vermelha da Bélgica e a dele vermelho, vermelho com verde, do Portugal. Teve uma vez que eu fui jogar um X-Clan, mano, meu uniforme é da Holanda amarelo, e eu coloquei o uniforme do cara, aquele amarelo, que amarelo e azul, que nós comprou lá por 5 mil moedas, eu falei, puta merda. Só que esse viado falou que o escudo tava igual e tal lá, e saiu da partida, e eu não mudei, não. Calma aí, rapazinho. Por que ele tá chorando aí? Aí, ó, ele fez eu tomar um gol, safado, sem vergonha. Aí não, ele não me ajuda. Fala assim, ó, opa. Fala, tô na opa. Final na semi, sei lá, velho. Ah, em que rodada aí? É semifinal ou, Jack? Não, é quarta de final, hein? Ixi, a ideia do homem, mano. Ele pegou a bola com o atacante dele. Ah, não, mano, o cara foi fazer um gol contra, você viu? Seu? Ele fez um gol contra pra mim. A falha não, Douglas. Joga aí, pai. Não, acho que ele deve ter escutado. Eu tô ligado, isso que eu ia falar, mas joga aí, pai. Não, não pode jogar, pô. Esquenta a cabeça, não. Só joga de boa, hein. Fala assim, opa. Fala, opa. E o Rodrigo enjoado, viu? バラガンチームとしてはいい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。メノコ。オッパ。オッパ。マルディーニ奪いに行きます。オッパ。さあカウンターはスピードを上げたいところ。オッパ。バラガンチームとしてはいい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。オッパ。マルディーニ奪いに行きます。オッパ。バラガンチームとしてはいい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。オッパ。マルディーニ奪いに行きます。オッパ。バラガンチームとしてはいい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。オッパ。マルディーニ奪いに行きます。オッパ。バラガンチームとしてはいい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。オッパ。
Ele quer jogar? Tá querendo pegar, tá querendo jogar, velho. Bota ele pra jogar, vai que rola um handicap aí. Olha lá o gol, tem que olhar o gol lá. Mano, tô de panturrilha ontem, depois de uns 3 meses. Hoje tá. Nossa, viado. Você treinou só panturrilha, mano? Vamos lá, vou pegar essa maneira. Panturrilha é foda, você não consegue nem andar, viado. Vem cá. Ai. Vai bater o sono já, na moral, velho. Panturrilha bike só a porra, velho. Tá louco. A onda de meio atacante. Aí, ó. Segura aí pra você ajudar o papai jogar. Senta aqui agora. Aí, ajuda o papai jogar agora. Tem que fazer um gol aqui pra ganhar, ó. É, gol. Tem que fazer um gol. É pesado. Tem que voltar devagar, pô. Tem que voltar devagar, velho. Eu tô fazendo um treino de panturrilha. Assim, eu faço 4 séries de 25, tá ligado? Na minha academia tem uma plataforma que você consegue subir nela e se segurar de lado. Tá ligado? Tipo uma basezinha assim, que fica meio um pouquinho mais alto, tá ligado? Que o chão. Aí eu subo nela, me apoio do lado e faço 25 repetição 4 vezes, tá ligado? Faço 25. Faço 25, aí descanso 30 segundos, faço 25. E assim vai, tá ligado? Foda, mano. Você tá zoado já? Não, mas o celular aqui usa pra tudo. Vamos os dois então, pai. Ó, tá no Discord, Bluetooth, tudo não tem porra ligada aqui. Eu quero comprar um também no final do ano, mas sei. Eu quero comprar um também no final do ano, mas sei. Pega. Oh, caralho, vamos. Boa. Era no... Porra do Rummenigge, velho, que é mais rápido. Você falou do... Do Eto'o aí, eu joguei com ele, não gostei muito não. Sai pra frente, louco. Você tem o Eto'o? Joguei na conta do Hugo, maninho da live, que ele tem o Eto'o, tá ligado? Gostei dele não. Gostei mais do Drogba do que dele, você acredita? Ah, o Drogba é apelão, hein? O Drogba também. Ele tem o Drogba com ímpeto e nem usa o arrombado. Nossa, ele joga demais, mano. O bicho é forte pra caralho. Puta que pariu. Tá uma onda? Caramba, nem meu time nem tá ofensivo, nem nada. Meu meio de campo, meus dois meio de campo tava dentro da área. Ai, viado. Messi. Mano, eu uso mesmo porque eu gosto, mas esse Messi tem hora que dá vontade de descer a bicuda mesmo. Que Messi, mano. Do pacote. Qual o Messi que você tem? Marquinhos. É o do pacotão? É, tem hora que ele faz umas merda mesmo em campo, na moral. Ai, caralho. Faz é dor de cabeça, né? Não, tem hora que ele joga pra pô, mas tem hora que ele dá umas rameladas aqui, meu amigo. Ai. Boa. É trick do Neymar. O
Obrigado a fazer uma substituição aqui que o meu meio de campo já morreu. Neymar para o Kidama no passe. Nesta. É louco, o Drogba é muito bom, velho. Cristiano Ronaldo para a bola. O Drogba. Ah, o Drogba, mano, esse Drogba é chato por causa da cabeçada dele, mano. O cara é só... Nossa. Olha esse Kimmich de mate, velho. Jogando pra caralho. Oi? Você tem o Drogba? Não. Na conta dele tem... Mano, ele tem Drogba, Ribéry, Musiala, Neymar. Eu desenterrei o Ribéry da conta dele, pô. Tava com uma ficha cebosa lá que ele colocou. Aí eu resetei a pontuação no Ribéry, montei uma ficha aqui na live e coloquei pra jogar. É titular no time dele agora, velho. Ribéry joga demais, velho. Tá louco. Oxi, oh, tá 1-0 pra mim. Hã? Tem um cara que é bom também, é o Cruyff. Cruyff Showtime? É, esqueci da bola que eu dei 5 giros e peguei o homem. Ah, o Cruyff. É mesmo, o Cruyff de filtração. Porra, esse Cruyff aí, cê é louco, velho. Vem atrás dele. Tá, o Anderson nunca mais aqui na live. Quando você faz faculdade, já tá dormindo cedo, mano. É semana de prova, os caras aí lá, tá ligado? Ah, é o antes da mesmo. Oi. Eu ganho essa. Rodori. Caralho, tentei sair dele ainda, mas não deu tempo. Clipe esse Douglas, galera. O Douglas, ele ganhou o Roberto Carlos. Você viu quem mandou? Que ganhou o Roberto Carlos lá, oi? Não. Ganhou? Ganhou. Ele quer fazer tudo com o homem. Tá doido, hein? Meu Deus. É foda quando o cara pega. É que nem esses malucos que tem um chute descendente, já viu? É, os caras é chato com esses caras, mano. Só joga com ele. Fico até feliz quando eu pego esses caras assim, velho. Ele tocou pra ele um punhado de vez pra fazer um cruzamento, agora ele tentou fazer um gol limpo com o homem. E se bobear, entra ainda, tá? Não, fiquei bobo aqui agora. Ah, e se bobear, esse Roberto... É que ele... Deixa ele estar de longe pra você ver. Você tá doido, é, de longe com esse Roberto Carlos, meu amigo. Ai, via, tipo, o zagueiro dele vinha babando agora. Acabou? Acabou. Ai, mano. Cara, os caras mandaram 140 mensagens no grupo. Tô louco. Era só mandar uma foto do resultado do jogo. Quando os caras mandar o bagulho e, tipo, não marca. O Juan ganhou de 1-0 do Carlos e o Cauã ganhou de 1-0 do Adrian. Caramba, vou entrar no grupo aqui agora que os caras flodou o grupo. Caralho, não! O time tá cansado, não consigo substituir, velho. Acabou, não sai. É, o Cauã tá jogando muito aqui. Já meteu duas vitórias já. Esse Cauã que tá no meu grupo lá, né? Ele é amigo do... Acho que ele é amigo do Juan, esse Cauã. Tá na Série A também? Entrou na Série B, ele e o irmão dele, o Kaique, entrou. E o jogo do... Ah, via lá na frente. Hã? O jogo do Zue, cadê? Rodrigo, é. Cara, o Zue ganhou nos pênaltis. Puta interceptou que pariu. Zue é chatinho com esse time dele de ponta, centroavante. Mano, toca, os caras tá morto, você vai tocar a bola mais não, velho. Porra da bola não sai pra substituir. Eu tô com medo de tomar gol, viado, não! Esse jogo, Ziz, vai. Uma raiva quando a bola não sai assim, velho. Não era um sonho. Meu amigo é o Alisson. Amigo em parentes, né? É que tem um Cauã lá que acho que foi você que colocou, não foi, mano? Tem um Cauã lá com o DDD11 no grupo também. Que é daqui de São Paulo, ele. Tem dois Cauã, tem um na Série A e um na Série B agora. Não, sim, eu conheço. Um deles é daqui da live, que é o que é gaúcho, e tem outro Cauã. Deixa eu ver aqui. Tem um outro Cauã que ele. Foi, acho que foi o Juan que colocou ele no grupo, mano. Aqui, ó. O número dele é. 0870 ao final.
É ele mesmo que tá no grupo do Diário, pô. É ele mesmo. Ele que tá com o Corinthians, né? Ganhou 1-0 do Coritiba. Ele é o mesmo Cauã, pô. É. Pô, foi o Juan que colocou ele no grupo. Foi, agora é eu e o... Agora vai ser eu e o Cauã. Se você tiver ouvindo a live, bora lá, Cauã. Tô na live, não. Ele é doente, hein, o X1, velho. Tem espaço pra um X1? É, vamos jogar um X1zinho, rapaz. Mas calma aí, acho que é o Davizeira primeiro, né? Davizeira pediu primeiro, mano. Já avisei jogar primeiro, depois eu vou com o Douglas aí. Amanhã eu pego essa porra dessa primeira divisão. Não, amanhã não. Amanhã não tem live, rapaziada. Só domingo agora. Vou trabalhar. Entra aí, Davizeira. Amanhã eu vou trabalhar, sábado também. Só domingo, quando vier a box do Adriano aí. É, rapaz, o Juan tá respeitado, hein? No Diário, hein? Um azar do caralho do meu time, velho. Tomar no fogo. Duas partidas eu perdi pra ir no Diário. Entra aí, Davizeira. Ô, Leandro. O que esse cara faz aqui, velho? Viado, eu joguei as quartas. Tô mó tédio, velho. Quer saber o que você faz aqui, velho? A gente deu permissão pra você estar aqui nessa cal, velho. Me concede a permissão, velho. Hã? Concede a permissão. Não, como é que você entrou aqui, velho? Poxa, eu entrei, viado. Sua cal tá livre, mesmo se não tivesse, você tinha me dado cargo, viado. Então, seu cargo faz tempo, velho. Ah, mas a cal tá livre, viado. E outra, o bagulho é que eu pensei que tava todo mundo no mesmo coisa, viado. Só eu que joguei as cortes com o Carlos. Os caras tendo pra as cortes agora, velho. E aí, Juan? Viado, tô sofrendo minha vida, velho. Leandro e Carlos, se eu pegar você na semi, eu nem jogo. A cal tá liberada, viado. Ô, Leandro, mas você que pagou pro Juan, não foi? Foi. Você falou que se ganhar, você vai pegar o dinheiro? Metade é minha. Tome seus 8 reais. O cara pagou 6 e vai ganhar hoje. Se ganhar, né? Não, se eu ganhar. Que agora Sacal, como eu caí. Sacal tava liberado, eu nem vi, viado. Que porra é essa, velho? Ô, Leandro, já me deixa com carga aqui então, viado. Não. Pô, nem faço bagunça na cal, viado. Como é que são de bagunça, velho? É uma cal de outro patamar, velho. Viado, mas eu já tava nesse patamar, viado. Você é que me desceu. Como é que é o nome do. Como é que é o nome do Tentation no Discord, velho? É. Lirodoca, eu acho. Calma aí. Ele tá com nome diferente, velho. Se eu ver, eu lembro aqui. Aqui, achei. É que o bichinho tá chorando, menino. Ele tá pegando uma pirracinha aqui, velho. Quantas pessoas já passaram nesse Discord aqui, velho? Pode ser antigo pra caralho, velho. Esse Discord aqui era de guilda, pô. Depois eu virei o meu. Tô procurando o nome do outro aqui, viado. Era pra estar aqui na parte de online. Ah, tá aqui, ó. Ele tá aqui na parte de mod, ó. Cara, tirou meu cargo na mão, cara de pau, viado. Perdeu tudo, velho. Você só perdeu a cueca porque você mora longe, velho. Viado, mas deixa eu com um cargo nessa cal aqui, viado. Pareceu ruim. Não, isso é. A cal aqui é da diretoria, velho. Tá com medo de eu xingar o Jack e me tirar meu cargo também? Você é diretoria, velho? Fala pra ele, Diego. Fala você. Fala o quê, meu pai? Não, fala aí, viado. Defende, porra. Ele é diretoria. Você é diretoria, velho? Poxa, lógico, viado. O que você lidera? Fala pra mim. Oi? Você lidera o quê, velho? Os campos. Se não fosse eu aí, você usa ADM só passa vergonha. Viu? Será, velho? Mentira, o Teitex, viado. O Teitex é um cara que eu não quero pegar nem tão cedo nesse campo seriado. Ah, vai acontecer duas vezes ainda. Tenho certeza que vai acontecer isso, velho. Você tá falando de pegar o Tentation, você vai pegar a cara nessa Série A aí que é só Deus. Não é só o Tentation não, tá? É o Tentation, é eu, é o Jack. Da Série A, com quem eu já joguei, que eu sei que é, tipo, acima da média. O Anderson, o Luci, o Jack, o Nairon, o Zue, o Zue é fraco. O Anderson é jogador de uma jogada só, se você pegar a jogadinha dele já era, você mata ele, velho. Não, o Zue eu já joguei pelo menos uns 12x1 já com ele. O Zue, o time dele é chato. Tem muito cara que jogou contra o Christian.
Christian também tem um puta do time. Crisinho, eu joguei acho que foi umas 5. De... Ah, não, o Crisinho tá 6 partidas jogadas, tá 3x3, mano. Crisinho joga muito, tá? Com o Crisinho eu anoto, velho. Carai, só vê o Romário e o Matheus pra cima. Caralho, viado. Vamos ver o time da lenda aqui, que esse cara é novo aqui no campeonato. 4-2-2-2. O Meninga e Mbappé de centroavante. Puta que pariu. Do cara é monstro, hein? Eu joguei esse jogo com uma vez, só acho que eu ganhei de 1-0. Com o Stone aqui. Ai, caralho. É o Kaon do grupo lá. Você que eu vi no grupo, velho. Esse Kaon aí, ele entrou na Série B, tá ligado? Eu joguei com ele. Daí... Ah, ele jogou a Série B? Não, ele entrou no, do meio pra frente na Série B. Daí eu joguei com ele lá, o coisa, daí eu ganhei. Daí ele pediu pra nós pra jogar mais um dele, né? Ficou jogando, daí eu coloquei ele no grupo lá da live. Tem que ser um amigo, velho. Olha o Neymaru. Neymaru perdeu vaga no meu time, coitado. Se ele tivesse o passe bom, colocaria ele de meio atacante, mas a gente tem um passe horrível. Quem é o Neymaru do Santos? Mano, quem tá com um passe na medida e bagulho de... Que foi? De coisa é o... Você viu o gol que o rapaz fez aqui? Nem eu acreditei, não. Messi? Tava meio sem ângulo de tudo, né? Jogar X1 com o Jack é engraçado. Ele chama pra jogar e fala, vamos uma rapidão. Daí ele pede pra entrar no Discord, eu já sei que vai ser 3 horas o X1. A última vez lá foi o quê? Foi umas 10 partidas, pelo menos. Ah, porra! Só sei que eu joguei. Só sei que as três... O Juan sempre vai jogando com ele. Você vai jogar com ele, tem que jogar com ele no Discord. Por quê? Que o bicho fica puto à toa, né? Oxi, vocês não sabem o que eu faço aqui, velho. Viado, fico me segurando, velho. Oi, tô vendo. Na hora que ele ficou puto, mano, ele ficou puto, o Cruyff meteu 3. E quando eu clico a linha já era, por isso que você vê como é que anda. Ele ficou tão puto que colocou o time todo ofensivo, eu aproveitei e fiz mais. O ofensivo é foda. Caralho, Tentei, você vai comer agora, velho. Tá porra. Ele fez 1-0, não comeu. Show, não comi também. Nem casou tudo. Pô, gente, velho, comer essas horas e ainda consegui dormir, velho. Eu tava chegando em casa, você falou do bagulho que você tinha mandado pro Diego, eu vou ter que correndo, véio. Na chuva. Na sua casa tem Wi-Fi não, filho da puta? Tem, viado, mas sei lá o que tá acontecendo naquela porra lá, mano. Por quê? Você lembra que eu joguei isso? Isso não parou, mas caralho, porra, 10h20 da noite você vai comer, viado. Hoje não parei, o cara tá mais de uma hora aqui na live. Não, ele falou, eu cheguei agora, quase agora em casa, ele falou, assim que eu entro na live. Mano, minha bateria tá tão enfiada que uma parte do celular que tá fazendo barulho. Caramba, você vai cair, velho. Você podia juntar a mão, essa porra aí, velho. Vai, me zica, não. Ai, caralho. Esse cassino me salva, tá? O cara cata mesmo. Laço! Mano, porra! Agora eu pego o Nascimento, ou é o Zueu, ou é o Cris. Ah, tá. Tem que colocar X de primeiro no Skulls, velho. Tem que ter X de primeiro, se arrombado. É só acabar. O Jack, você já tá jogando Nascimento, né? Será que o Gustavo tá na live? Gustavo dorme cedão, velho. Tá nada. Quem? Tá me ligando aqui, Gustavo. Aí, mano, olha a resistência do Maradona, velho. Esses clássicos 10 estão muito roubados, mano. Nossa, meu Maradona já tem uns 15 jogos, não fez um gol, acho que nem chutou no gol, velho. Não, na moral, véio, eles estão diferenciados, clássico 10. O meu, pelo menos, tá jogando bem, sem o Maradona, velho. O gol que eu fiz com o Carlos com o Messi, velho. Você ia ficar mais puto que foi mais roubado do que aquele passe do Lautaro, velho, contra você.
O bagulho, eu levei pro fundo assim, tá ligado? Foi com o Neymar. Mano, tinham pelo menos três dele colado com o Neymar. O Neymar cruzou todo torto, sobrou pro Messi na cara do gol. O Jack tá brisando, velho. Ô, Jack, você consegue transmitir tela ou não, né? Oi? Consegue transmitir tela? O goleiro do Jack é mentiroso? Quem é o goleiro do Jack? O... Quem é o seu goleiro, velho? Ah, o ímpeto? É, olha, você vê, o cara já meteu, não, né? O cara já meteu 6 chutes já no jogo, mano. E eu tô jogando em posse de bola, tô com 37% de posse de bola. Ah, velho. Ah, o seu é aquele, é o... É o épico antigo, né? Deu de graça? Porra, o Davi também, deve também joga com ele, é chato pra caralho esse Cáceres aí, velho. Porra. Ele fica jogando X1 o dia inteiro, pelo jeito, ele fica cheio do saco pra jogar X1, velho. Mano, o Cauê, o Cauê dá vontade de xingar ele. Nossa, ele enche o saco pra X1, velho, toda hora, mano. Nem esse Cauê aqui não, não, ele, esse Cauã mesmo, ele mesmo. Ele é do meu grupo lá, tem uma cota já, mano. Ele manda mensagem no meu PV assim, do nada, vamos X1, tem hora que eu tô na escola. Véio. Do nada, velho. Os caras tá falando um bagulho no grupo, ele X1, do nada, velho. E o pior é que ele, tipo, ele não fala, chama a pessoa e fala X1, porque nós tá falando do jogo do Brasil. Do nada você vê lá um X1, só X1, mais nada. Do nada ele manda um bagulho desse, velho. Teve dia que eu fiquei puto com ele, velho. A gente jogou X1, ele queria jogar outro. Zuei, tomou 4-0. O Crisinho é muito apelão, mano. Joga pra porra, velho. Acho que eu ganhei dele o primeiro jogo, empatei o segundo, quase que eu perco. A porra do dedão. Só agora eu vou xingar todo mundo se tomar o gol pro Crisinho. Moleque não tem vida, literalmente, velho. É mesmo, tá? Deixa eu falar. Ontem me chamou pra jogar melhor de 3, falou bora, melhor de 3, falei bora. O Jack, viado, não é falando que tá correndo, mas que ele tá negando o X1 comigo faz mais de um mês, velho. Ah, vai tomar no cu, que isso? Enfim, mano, esse Kaô me chamou pra jogar X1 na live, né? Eu joguei X1 com ele uma vez e queria jogar outro. Só que eu já tava quase encerrando a live, mano. Eu falei, mano, deixa quieto, joga outro dia. Aí ele me mandou mensagem no WhatsApp, do nada. Vamos jogar X1 amanhã? Falei, mano, amanhã a gente joga na live, mano. Ele falou, não, vamos jogar de manhã. Eu falei, mano, eu não jogo de manhã, não. Aí ele mandou assim, você joga X1 à noite na live, né? Falei, sim. Ele falou, você é fresco? Nossa, eu fiquei puto, velho. Ele mandou desse jeito, viado. Nossa, eu perdi a linha pra ele, velho. Fala pra mim, né? Tu não tem que perder, né? Você é fresco, é foda. Falei pra ele não. Quase que eu xingo a mãe dele, se eu tivesse um pouquinho de intimidade, velho. É o quê? O que eu falei com você do Messi? Eu vou tirar o Messi aqui e vou vender essa cartinha do Messi. Mano, é que eu tô pensando seriamente em colocar o Maradona no titular no lugar do Messi. Esse Messi também tá ramelando, velho. Não, olha o que o Messi fez aqui agora. Eu cheguei na cara do gol, aí tava o Romário na cara do gol, toquei pro Messi. O Messi tocou em cima do goleiro. A bola voltou no Romário, o Romário era só fazer o gol, chutou na trave. O Jack. Ô, Jack, você tá entendendo esse ímpeto aí? O Mildelite pega 100 de Uber. Daí ele veio semana A 100, daí agora ele tá semana C pegando 98. Deu meu Rice, viado. Valeu, tá Davi. Duas semanas já no B e no C. E não sai do 100, velho. Ah, não. Eu desisto de jogar isso aqui na moral. Entendeu? Não, cadê o mano? Tá, ô, Douglas, 3. Tá aí? Tá quanto? 3-1. Vou tirar também e colocar o Maradona no titular, eu acho. Ah, porra, o Ronaldinho Gaúcho meteu um fenomenal de fora da área aqui, que a bola foi lá no cantinho. Gol. Folha seca, né? É. Nossa, quem tem folha seca na ficha é o Rice, viado, eu não sabia. Folha seca quando pega mesmo, o bicho é bonito, viu? O cara meteu um kick-off que eu gelei todo agora, tá?
Oxi, o Leandro, que foi lá agora no jogo aí que do Diarei, ele meteu dois kick-off que o Cristiano saiu na cara do gol. Ele conseguiu não fazer nenhum dos dois. Você viu? E eu, cara, puto, o primeiro, com, eu puto com os caras que não subia pra que tava jogando na porra do passe de bola, cara, eu queria fazer contra-ataque. Eu comecei suavão, tá ligado? Ele, mas não, nem começou o jogo. Ele, ó, Cristiano tocou pra trás e ele jogou diretão pro Cristiano. O Cristiano saiu na cara do nada, velho. É muito azar, velho. Meu Deus, mano, esse cara tá. Quando faz hora. Eu não jogo isso no Cono não por causa disso, mano. Ele fica dando carrinho, esse filho da puta. Quando não quita. Quando é chatão jogando X1, velho. Ele não joga o bagulho sério, mano. Depois ele errou, pode ir pra casa. Nossa, já bateu o sono na moral, velho. O bagulho tá ardendo. Ai. Vou comprar um óculos pra mim de pegar a luz azul, velho. Quer ver esses óculos de descanso de design PC? Ah, mano, a net do Cris encaida e o meu jogador fica travado já. Cris tem a net ruim também? Viado, se ele tem, eu não sei, mas que deu-lhe uma travada aqui que o meu jogador quase desmaiou. Cai, mano, né, ele tem cinco atacantes praticamente, velho, se contar com o Bellingham ali. Sim, por isso que o time dele é chato, velho. É cinco atacantes no time dele, mano. Tá louco. Ele usa dois pontos, um centroavante e dois mates avançadaço, mano. Então, viado. Se você ramelar na marcação, você tá fudido. É, já ramelei dois vezes aqui, não tomei gol, porque ele tá com a mira muito calibrada. Chega aqui. Olha lá o pessoal falando, grita assim, opa. Grita. Fala, opa. Fala, opa. O Juan tá na final? O cara me deu uma amassada aqui, velho. Foi sacanagem. Né? Joga bem, pô. Um dia que ganhei dele foi na cagada que fez um gol. Ele fez aquele jogo de piranha que você sai de casa. Boa, caralho. Jogo de piranha? Que porra é jogo de piranha, velho? Ele saiu tocando a bola no escanteio, mano. Ele tocou na Gaúcha e mandou colocar dali da diagonal. Qual o Ronald que ele tem? Não sei, acho que é o que você tem. Fala assim, opa. Não, corta, filha da puta. Acho que trocaram o comando do fake shot, na moral. Quando eu tô conseguindo fazer essa porra faz tempo, mano. É o Icon normal? O Icon rosinha? Você tem lá o rosinha? É, ficou pra você ganhar do cara mesmo. De quem? Do... É Kawan e Juan na final? Suave, tô ganhando do Crisinho aqui, é só manter. Calma aí, deixa eu ver. Ah, você ganhou do Crisinho pelo camp? Chega, você tá vendo o X1 do encanto. Tá dedão da porra. Desgraça, filha. Mano, esse Skulls de jogo é muito também. 2-0, mano, o Lautaro é muito bom, viado. Bem lógico. Olha lá, Leandro. Isso aí, desceu, né? Você acha que o Cris amassou o cara dando 4-0, o cara me dá 5. Maradona, cara, Neymar. Agora não tem explicação, não. Ah, Cristiano, você passa, irmão. Ah, tem, opa. Opa. Ai! Maradona! 3-0. Ai, se eu perder aqui, eu sou um frango. O do Juan tem macumba, só pode. Né? Não, fora que é Maradona que colocou lá. Cagado, que Maradona. Ok, você vai cair aí, rapaz. Pior que o Maradona aí nem joga, velho. Nem aparece no jogo, do Maradona nada. Maradona tá com 50 jogos. Mentira, 50 menos 20 não tem nenhum chute. Cara, ah, o cara tá do lado errado, velho. O cara é esquerdo, tá lá na cara do caralho, na direita. O Crisinho diminuiu. 3-1. Desce o Pamecano com o Maldini? Eu tenho uma vez no Pamecano, meu Pamecano é inconsistente, mano. Meu Pamecano é inconsistente, mano. É foda. Mano, só mantém, pelo amor de Deus.
O Lucrezinho é bom, mas se você souber marcar ele, esquece também, que a marcação dele é fraquinha. Você abriu a boca também, velho. Marcação dele é fraquinha, que ele tem muito cara no ataque, tem pouco cara na defesa. Caralho, ele vai fazer 3x2 ainda. Ele fez 3x2? Não, eu fiz 3x0, ele fez um e em seguida quase fez outro. Neymar, é, você deixa ele fazer o segundo. É, se ele fazer o segundo, embala. Duas barrinhas e formação de tal. Ai, ai, ai. O Leandro, então, sim. Coro quitou. Não, joga contra o Coro não, mano. Contra o Coro não jogo não. A vez que eu joguei contra ele, ele quitou também, se arrombado, foi um carrinho igual um doente. Lá no cu. Aí poderia que claro que não joga X1 com ele. Minha mãe disse que era pra eu dormir. Porra, né? Aí o Koenig entrou no campeonato e saiu sem mais sem medo. Falou que deu vontade, tava sem vontade de jogar. Filha da puta, mano. Eu não deixava nem Koenig nem aquele o Dark jogar, velho. Só de raiva. Ah, que também é safado, saiu do campeonato porque falou que ficou desanimado. Ah, se fode. O bagulho até o final, mano. Ah, mano, olha isso. Ia levar uma surra de pau mole. É, a questão é, velho, você ter tomado 3x1 é foda, porque eu dei 2-4x0 nesse moleque aí, velho. Aí, Crisinho fez o segundo. Agora é duas barrinhas e foda-se. Fiz 3x0 e tomei o gol no final do primeiro e no começo do segundo. Já. É, pai, isso é nível Série A. Ai! Handicap invertido. Ah, mano, se eu tomar empate pra ele tirar, são 3x0. Se ficar com medo, você vai tomar mesmo, velho. Já faz seu jogo, porra. Já era, eu tomei 2 agora. Faz seu jogo, caralho. Melhor defesa é o ataque, pai. Se você recuar, o time chama ele, você vai tomar outro. Fiz o quarto, viado. Comemora, grita aí. 4 gols do Lautaro. E mim. Ai, caralho, aquele ele, viado. Porra. Nossa, mas o Lautaro isolou a bola aqui. Nossa, vou substituir. O Lautaro é mentira, velho. Yeah. Olha lá, ó. Ele não foi dessa vez de novo, hein? Você? Ah, o cara tá fechadão, viado. É que é o Douglas? É o Douglas, né, velho? É mesmo. E havia ficha desse Ken até agora eu não vi, que esqueci. Tá jogando amistoso aí? Tô contra o Douglas. Ai, viado. Oxe, deu certo ainda, se deu. É. Scores. Zé, quando isso deu, querer. Esse goleiro pegou no susto, viado. Nossa, meu goleiro é uma lenda, né? Um goleiro. Nossa, porque eu não fui investimento? Caralho, tá falando que nem jogar o diário, porque tá montando um time pra jogar rank, tomar banho, Davi. Davi da Croácia? É. Eu não pego nem tempo com o Davi mais. Fala cada merda. Não pego nem tempo mais com ele, moral. Mano, a questão é, ô Jack, eu tô ganhando por 2 gols. Agora não sei se eu substituo o ataque pra tentar não deixar ele jogar, se eu substituo a defesa e tento segurar. Mano, substituir a defesa é pior, hein? Tem quantas substituição? Eu tenho as 5. Troca um volante, troca o ataque, vai pra cima dele, cara. Troca o volante pra segurar lá atrás, bota a lateral defensivo. Então, lembra o Bernardo que eu falei pra você olhar a ficha? O volante. Esse doente praticamente não tem defesa, só que ele tem ali de controle de bola até condução firme, tudo 9-9. Yes. O Kono joga bem FIFA? Porra, hein? Que irmão. Ele joga bem FIFA? Diz ele que joga. O cara tá doido, me chama pra jogar um X1, o cara nem me conhece.
Mano, o Diego tá jogando, vou tentar recuperar minha conta. Minha conta é você 108, velho. A minha conta só tá no nível 81, porque eu parei de jogar nela muito tempo. A minha faz mais de um ano que eu não logo. A minha conta era pra estar nível 100, velho. Ah, mano, a minha era pra dava pra ter pegado uns 80 se eu tivesse continuado. É que depois, do 75 pra frente, você tá ligado, demora aqui, mano. Na época quem tinha conta 60, viado. O cara falava que era uma lenda do jogo. Quem tinha conta nível 60, lembra? Porra. Tem coisa do terceiro quarto. Ai, caralho. Mano, eu comecei a colocar coisa no jogo de 2020 pra frente, velho. Dinheiro. Porque antes eu nem sabia, né, como é que colocava. Comecei a comprar passe mesmo do oitavo pra frente. Comecei a comprar uns passes. Depois comecei a comprar as calças de helical. Comecei a gastar, depois eu parei. Mano, calça. Tá ligado aquele evento dos 10 mil Dingo? Eu peguei, eu tenho print de os moleques ainda jogam. Ainda. Como fala? Ainda lembro desse bagulho. Mano, os 10 mil Dima foi girado na helical. Agora eu disse bem. Ai, caralho, Lucas, como é que você abre a perna assim, filha da puta? Bombado. Filha do Lucas, velho. Já era pra você, já. Não, quando tocou, eu não jogo X1, não, velho. Ele me chama, eu já nem respondo, velho. Toma no cu, ele do carrinho. No dia que a gente jogou, ele quitou. É ele ou o Marlan, velho. Não jogo X1, não. Ai, mano, chutei na trave no último lance. Brincadeira. Aí eu amassei ele, hein, velho. Porra, 12 chutes. Ah, mano, não acredito, eu estou na trave. Eu não existia passe. Você ganha de 4x1 dele então, velho? 4x2? 4x2. O cara me ganha do vice-campeão da Série A de 4x2. Me explica isso, Konami. Oxi, eu já dei uns 2-3x0 nele, velho. Valeu, Douglas. É nóis, paizão. Eu fico jogando conversando aqui, velho. Porra, Júlio César trancou o gol, velho. Tá louco. Essa Série A vai prometer e não é pouco não, velho. Quero só ver, velho. Tem quantos caras na Série B já, ô Jack? Série B tem 23, mano. Porra! Entra aí, cadê o Carlos? É, vamos deixar 23 mesmo, velho. Porque uns 5 aí vai sair. Quando começar a perder. Será? Eu arrisco 10. Ficou quanto? 4x2. Eu arrisco uns 10 que vai sair, velho. Será? Poxa, cara, eu mandei o print de novo, mesmo mandar o... Caralho. Entra aí, ô Carlos. Será que o Juan vai levar de novo? Porra. Cadê o jogo do Palmeiras? É, deixa eu ver aqui. 6 minutos, pênalti pro Juan, né? É. Jogo do Palmeiras aqui, menino. Tá com o jogo do Palmeiras no Novo Horizonte, ó. Novo Horizonte não tem time, tá, fi? Tô vendo. É isso mesmo, Luizinho. Tá quanto o jogo? Calma aí, que vai começar agora, segundo. Tá travando essa porra. Meu Google, meu crono fica travando quando tô em live. Aí, o Palmeiras não goleia e o Novo Horizontino não ganha fácil. Porque o Novo Horizontino empatou 1x1. Quer dizer, o Novo Horizontino não perdeu pra nenhum paulista, né, velho? Ganhou do Corinthians, do Santos, do São Paulo, tudo fora de casa. 0x0 o jogo, velho. Tá pilhando tempo. Não, e o pior, isso daí fica pior, sabe por quê? Porque o Novo Horizonte tinha um exemplo, vai pegar, eu acho que é 2 meio campo dele e já tá vendido pro Palmeiras. Mano, essa camisa branca do Palmeiras é muito linda, velho, vocês viram? Lembra daquela rosa que lançou, viado? Que porra foi aquela linda? A camisa rosa era feia demais, velho. Essa camisa branca que eles estão usando é muito linda, velho, vai tomar no cu. Abre o Instagram do Palmeiras pra você ver, é bonita, velho. O Santos tinha que lançar uma camisa preta, viado, porque é preto e branco. Só a camisa branca eles têm. Eles têm. O Santos tem a camisa 2, né, que é... Geralmente ele faz isso na 3, na 3 é diferenciada pra caralho. Vai lançar as duas do Corinthians. Se lançar igual os caras tá postando, é chave, tá? Eu quero uma camisa do Santos de treino, já viu? Uma camisa azul do Santos. Como é que joga, tá ligado?
Eu só não posso tomar o primeiro gol, que daí. Aquela daí, camisa azul. Eu tenho essa camisa, tentei. Essa camisa do que o Neymar jogou, mano. Eu tenho ela. Coitado do Zé. O Zé falou assim: eu vou ganhar o campeonato, já vou te passar os 5 reais da Série A lá. Agora eu ganho, né? E perdeu, foram os dois, né? Perdeu os dois, velho. Afinal é quem agora? É Cauã e Juan? É, já começou a partida já. Ah, foi bom. E eu quase tomei, filho. Não tomei porque ele foi burro, já. Esse Cauã deve estar jogando o dia inteiro também, né, Leandro? Ele deve, que o bicho tá aquecido. Viado, ele fica enchendo. Não tô te falando que ele fica enchendo o saco pra jogar X1, velho. Não, ele só foi tocando a bola rapidinho, chegou no gol e fez só golaço. Ele joga bem, filho da puta, que ele tá jogando X1, um psicopata. O grupo do Diário aqui, mano, eu coloquei ali pro time dar uma saída, pedindo pra ler o Zué. Os caras que ficou jogando, até a nota aí. Pênalti. Que fodeu. O Carlos fez um pênalti em mim aqui. Como é que é? Tentei, me ajuda aqui na moral. Tipo assim, sabe aquela mina que eu falei? Ela não para de encher meu saco. O que que eu falo pra ela? Nossa, fala pra ela? Mano. E coloca o Peter Cech pra bater, pai. Fala, queridinha, você viu o Peter Cech batendo pênalti? Já viu o Peter Xereca batendo pênalti, pai? Tomar no cu. Esquece, me respeita, caralho. Porra, já regou com o meu Peter Chat, caralho. Vai tomar no cu. Quem é que pega a pênalti de cara esquerda, velho? A coisa é mais difícil de pegar um pênalti do cara que é canhoto. Vai se fuder, velho. O cara vai bater no misto, o cara vai bater virando o pé. O cara canhoto é foda de pegar, velho. Peter Xereca abrindo aí, velho. Olha, você tá jogando iPhone? Tô no iPhone 12. Ah, não, então não dá certo. Mandar o Pix, então. De quê? Da premiação, né? Ô, filho, você não ficou aqui, velho. Que caralho? Sim, mentira, sim, velho. Sim, sim, sim. Mentira, viado. Dá um murro na costela dela, só pra ela lembrar de onde ela vem. Que isso? Esse cara tá comendo também ignorante, velho. Opa. E aí, como é que tá essa final aí, velho? Ah, porra. Que? Como é que tá essa final aí? Mano, tá. Eu jogo, você tá ligado que eu jogo tocando a bola igual um doente, velho. Ele também, então tá. O jogo tá no meio campo. Ah, ele joga assim, meu Deus. Ele joga desse jeito, né? Ele sai tocando a bola pra lá e pra cá. Ele nem vê pra onde tá indo, velho. Eu tô com 15 caras, velho. Fazer pressão nele e tá custando tudo. O foda disso é que até o cara é imprevisível, velho. Nem ele sabe onde a bola vai parar, velho. Ai, caralho. Porra, foi isso que aconteceu aqui, velho. Poxa, o Maquilele, velho. Olha o Xabi Alonso cobrando os caras. Puto da vida. Ô, caralho. Fez gol? Mano, meu Messi é decisivo. Ele nunca faz gol, velho. Nunca. Só em X1. Já pagou sua vaga na Série A? Eu? Não, o que? Essa animação é nova? Eu vi, velho. Puto Xabi Alonso com os caras, velho. Tá certo, é o motorzinho. Nossa, do time, tá fazendo a função do Kimmich. Tomou um gola? Quase, mano, ele cortou assim, tipo, ele nem cortou, ele só parou com o Messi. Tá, ah, porra! Olha a pedra! Olha a pedra! Dedão do caralho, viado. É doido, esse Skull joga demais, viado. Apagou não, Juan? Quanto você esqueceu no Série A? O que, viado? O que você tá falando? Na Série A, buceta. Ah, eu vou pagar aqui que você é campeão. É isso mesmo. Pode mandar um pix aí pra mim, tá, Jack? Caralho, fiz um golaço de bicicleta, mano. Desconto os 5 da Série A aí e manda o resto. Ô, Jack. Oi? O bagulho, como é que fala? Tomar no seu cu, né? Mas se fuder, rapaz. Você vai pagar essa vaga do Série A, não é? Viado, tô ganhando de 3-0. Cala a boca, viado. Você quer essas coisas? Eu te mando de volta pro capim. Não, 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 não. O caralho. Eu falei. Se você for campeão dessa porra aí, metade é minha, pai. Ai, tomar no seu cu. O ITC, o 8 mil, viado. Não, ele vai mandar os 8. 8 menos 5. 3, ele vai me mandar 3 reais. Ah, tá, é isso mesmo. Calma aí.
Vai mandar 11 pra mim e vai descontar o seu 5 da Série A. Não, meu pau, viado. E eu não ia me mandar o Lucas ficar onde? Seu Lucas ficou na Série A, seu 5 real, amigão. Não é lucro, oxi, viado, não é louco. Você vai jogar um campo de graça valendo 40 contos, não é lucro, não? Tudo bem que você, tudo bem que você vai ficar nem no top 3, mas tá bom. Pelo menos você tentou, viado. Mesmo se ele descontar o 5, aí vai ficar com 6, eu sei que pagou 2 real pra ele ainda. Entendeu? Vai jogar um campo, tudo bem que você não vai ficar nem no top 3, velho. Mas tá ligado, que vale a intenção, velho. Entendeu? Aí já tá passando. Ai, meu Deus! Olha que mentira, velho, esse som do caralho, velho. Não, mas papo reto, viado. O bagulho, meu lucro fica onde, velho? Seu lucro vai ficar em você tentar ficar pelo menos no top 3, que eu acho que você vai ficar nem top 5. E vai jogar um campo de graça, vai passar vergonha, vai ficar no meio de tabela, vai ficar no meio de tabela, mas tá suave. O cara tá... Não, mas papo é, tá, o Itaú cobra ali uns 20% no máximo de juros, o cara tá cobrando 500 aí, ó, o cara me emprestou 2 e tá cobrando 11, velho. Não, tô cobrando 11. Tomei gol falando com você, ô filho da puta. Se cara você não sabe perder, velho. A sorte é que tá 4-1. O quê? Tá 4-1? Não tava 2-0? Tava, viu? Ah, não, tá 3-1, falei errado aqui, ligou na verdade. O Cauã tá jogando você, mandando mensagem no grupo. Ah, que mentira, esse gol desse Messi do Juan. Do Carlos, se fuder, viu? Do nada esse Messi arrumou esse chute aí da cara do caralho, viu? Mano, o gol que eu tomei, eu nem vi como é que eu tomei, velho. Eu sei que do nada eu ouvi o barulhinho do narrador falando o gol, velho. Olha isso. Esse mal dominou e chutou, velho. Jogão, hein? Primeiro tempo, 4 gols. Caralho. Nossa, vira que essa bolha sobrada. Mano, meu jogador não aguenta nem respirar e o jogo não pausa, velho. Jogão, primeiro tempo, hein? Ah, mano, olha o gol que eu perdi, eu sou um frango, mano. É, mano, você acha que vai ficar em top o quê, mano, no campeonato? Ah, agora pega um top 6 aí, isso, mano. Top 6? Top 6 de baixo pra cima, né, velho? Você tá falando? É, fala um da série aí que ganhou mais de mim do que eu ganhei. Não, eu tô falando... Hã? Tentation não conta. Eu quero só ver o Tentation na série A, se ele vai aguentar a pressão, velho. A canete dele eu acho que não aguenta nem jogar, né, velho? De ser favorito toda rodada e perder, velho. Será que o Tentation perde fácil? Mano, não é que ele perde fácil. É que, tipo, ele consegue marcar com aquela net, mas como é que ataca? Não é nem a net, pior que é o servidor, não é. A lenda me compra um cabo errado, aí fudeu. Nossa, mano, eu chutei a bola pra fora de propósito pra poder substituir. Cabo de quê, opa, gol do Palmeiras, viado. Tô vendo um monte de fogos aqui. Vai tomar no cu, viado. Gol do Palmeiras, viado. Ô, viado, vocês acham que o Novo Horizonte ia ser fácil pra vocês? Foi do Hendrick. O Hendrick é decisivo demais. Calma aí que eu vou até pausar que eu quero ver esse gol, velho. Calma aí, rapaziada. O time desse frango, se pai, é melhor que o meu, tá vendo? Ué? A gente vê esse gol do Palmeiras aqui, velho. Achei a formação, rapaziada. Tá a mesma formação lá daquela vez, a diferença é que agora eu deixei mais certo, tá, não tá mais tempo daquele jeito. Deixa eu ver esse gol do Endo aqui, velho. Aonde? Moleque é iluminado, velho. Domina a bola dentro da grande área. Olha pro goleiro. Percebe o porra, viado. Golaço na cara do goleiro, ele deu um, velho. E dominou na cara do goleiro e chutou, velho. Sacanagem, é o Vini Jr. perdendo o gol. E a... não, o Vini Jr., o que ele perdeu de gol ali, velho, não é, não colocou de bicho na cara. Não, mas e o juiz passando a mão no Brasil contra a Espanha? Ah, normal, viado. Brasil é lamentável. Quando não rouba, é roubar. Aí, na moral, próximo Romário da vida é o Hendrick aí, viu, bicho? Ah, mano, ah, louco. Papo é... o moleque era joga. Chave, viado. Mas moleque joga, tá supera, não, supera pela evolução que o futebol tá hoje em dia, né?
É, pelo. Acho que sai se surgisse um Neymar daquela época lá, hoje. Focado, não o Neymar doente mental que tá hoje. Tá louco, velho. É, não, ele tá doente mental. Focado em dinheiro, os caralho, e queria aparecer na mídia e a porra toda. Mas se precisa um Neymar hoje em dia, igual é o tal Hendrick agora, jogando com amor, tá ligado? Jogando com, pra honrar a camisa. Tá ligado? Você é louco. Com a tecnologia que o futebol tá hoje, mano. Oi. Você falou que o Pablo tá fazendo faculdade dos caras. O Pablo tá discutindo ali com o Davi, né? De que, velho? Eu tomei gol aqui. Você falou de Pablo. Fui pensar no seu assunto. Estou brigando de que? Os caras tão mandando só os textão ali no grupo. De que, velho? Faz o pix aí, faz o pix. SP Capital deve ter, com certeza. Ó, vou gravar o gol de bike aqui. O que você tava brigando, deixa eu ver. Ah, eles estão brigando sobre a torcida do Santos, velho. Meu Deus, o Santos incomoda os caras até agora, os caras falando de Santos, velho. Eu tomei a porra da virada aqui pro Carlos, viado. Olha, o goleiro nem pulou, viado. Como é que pula? Acabou o jogo. Acabou o jogo aí? Faz tempo. Aí, Jack, já desconta os 5 dele e manda o resto, pai. Vai gravar o jogo. É, desconta os 5 aí e manda os 13 pra mim. 13 com uma pica. Viado, se eu quiser te mandar seus dois, é muito. Jack, desconta os 5 dele e manda o resto do dinheiro, pai. Ai, se poder, rapaz. Viado, o cara me empresta 2 e cobra 11. 500. Não, não tô cobrando 11. Eu falei, 50% se ganhar é meu. Todo mundo tá concordou. Bom, e da onde você tirou que 50% de 16 é 5? Não, não. Eu vou te mandar o restante, pai. Relaxa. O cara faz 3, 5 pix? Não precisa, né? Ele manda um só e já era. Aí, viado. Aí, seguiu. Vou lá. Manda o pix aí. Manda o pix no grupo aí. É o meu número do telefone, pai. Pode mandar no bank. Pode colocar meu nome no bank. Pode mandar, pai. Pode escutar o single aí e manda o restante lá que eu me resolvo com ele depois. Aqui, é, pode mandar ver. Coloca duas taças aí, não coloca duas no meu nome. Coloca duas. Não, mas tem que colocar o nome embaixo aqui, porque é outra data. Sim, mas não dá tipo. Ixi, aí. Tá bom, coloca meu nome mais três. Tá, tô vendo a série A. Esse arrombado na série A. Ele é muito azarado, esse moleque. Véio. Ah, não. Eu tomei gol, agora o time tá cansado, não consigo jogar mais. Neymar é mulher, papo reto, velho. Tá louco. Olha o gol do Mbappé, Júlio. Tá lá de novo, velho. É tudo a partir do carro, é a mesma coisa. Vamos jogar mais lá. E não acerta perder não, pô. Foi igualzinho comigo aqui na live, joguei uma coisa e ficou enchendo o saco pra jogar outra, velho. Não, e olha isso daqui, viado. Eu nem em casa tô na academia aqui, mal código agora. Vamos jogar mais uma lá, tentar ganhar. Só de amanhã. Ele falou, amanhã é foda. Ele não acerta perder não, pô. Ele não acerta perder não. E amanhã é fiado, viado. Como que amanhã é foda? Ele não acerta perder não, pô. Pix aí, Juan. Oi? Manda pra mim o Pix aí. O Pix é do Leandro, velho. Não, o seu, ué. Ele não tem Pix não, que tem Pix é a mãe dele, velho. Ah, tem que mandar tudo pra você, você passa pra ele. Ó, depois. Pode mandar que eu passo pra ele, velho. É. Eu tenho um Pix aqui, tá ligado? Mas pede confirmação pra minha mãe, então é mais fácil mandar pra minha mãe. É de menor. Você é lua. Põe na mão, põe na sua mão. Uruis. Cara, não posso. Poxa, não podia pausar por isso. O que o Cauã tá falando? Só falando que não aceitou perder, velho. Pediu a bonificação, não sei nem que isso, velho. O quê? Bonificação é o dinheiro que ele pagou. Dá R$4 pra ele de segundo. Pergunta pra ele se ele. Falar pra ele que o que ele quer tá mole. Fala pra ele que é diário, amigo. Não é o campeonato que começou ainda não. Se ele não sabe ler regra, ele não entra no bagulho. Vai tomar no cu. Premiação total pro campeão, velho. Já era. Bonificação da minha pica. Eu nem jogo mais esse bagulho, tava muito fácil. E a bonificação não era 18? Esses 4 tinha que mandar pra mim em segundo lugar. Deixa eu xingar esse moleque aí. Mandar pra mim em segundo lugar. Perde, vai dormir, fila da puta. Caralho, cara, você jogou demais, hein, velho. Eu comecei a conversar no segundo tempo aqui, vacilei, velho. Comecei a conversar aqui, velho.
Palmeiras comendo o cu do Novo Horizontino, velho. Olha, é esse número aqui mesmo, 11-91-09-19-73. Isso. Lembrei, nem é 16, é quantos? É 22, né? 22. Quanto que é a premiação, Jack? Vamos lá. Quanto que é a premiação, Jack? 22. Ó, 22 menos 5. 11 seu, 5 17, 17. Cala a boca, Juan. Sai daqui, Juan. Pode mandar 17 aí, pai. Depois eu me resolvo, que você é arrombado. Ó, 17. Não, você ganha. Você jogou bem pra caralho, mano. Eu fiquei conversando aqui, me atrapalhei no gol do Palmeiras, mas... Jogou pra porra, velho. Mamãe? Leandro. Oi. Lá vai os 17, mas os outros 40 aqui, tá? Do campeão lá. Ah, mas você não falou que ia receber essa semana que vem? Não, eu consegui arrumar ele hoje aqui. Era final dessa semana, amanhã é feriado. Eu acho que não é 40 não, é 40 e 50, não é? Mas quanto que é a premiação do campeão, velho? É, a premiação é aquela lá do eu acho que é mil, não é mil, mil. Mais clube, é mil e 50, né, não? 1.040, R$40. Manda 40 fechado, pai. Ah, já foi, já. Já mandou? Já. Oi. Dona Nubank? Mandei. Peraí que tô confirmando aqui. Oi. Caramba, de capinha do caramba. E quem? Puta que você colocou o goleiro pra bater pênalti. Você tem que ver eu jogando a Liga eFoot, porque outros caras fazem pênalti, velho. Olha, vê se chegou aí, você precisa mandar o comprovante. Não, chegou, pai, já era. Eu só vou fazer um negócio que eu vou botar aí agora, pera aí. Vai lá. Tem que ver jogando na Liga eFoot, pai. Tem que ver na Liga eFoot, os caras putos, velho. Tá alta a música de fundo aí, rapaziada? Vê, alto é abaixo, mano. Deixa eu colocar outra aqui. Valeu, Juan. Juan foi segundo título do Juan, viado. Segundo título do Juan de diário aí, viado. Tá louco. Entra na cal aí, Juan. Eu buguei o Jack sem querer. O Jack volta aí. Segundo filho do Juan de diário. Vai tomar no quê? É muito ser cagado, velho. Na moral, mano. GG é foda. Muito ser cagado, velho. Não é possível não, mano. Mano, eu tava sentindo um handicap, viado, no jogo contra o Carlos, que, viado, eu acho que com 30 minutos eu não encostei na bola. Tô treinando mais escanteio. Os adversários não pensar que eu tenho uma jogada. Mano, o escanteio eu gosto de variar, eu gosto de chamar. Às vezes eu gosto de chamar a cara pra vir perto, tá ligado? E tipo, se o cara não puxar dois caras pra mim em cima, se ele vier sozinho pro jogador, eu toco, tá ligado? Mas se ele puxar dois, eu jogo pra área, mano. Que aí sai dois caras da área do cara. Aí eu estouro, pai. E essa box aqui dessas lendas? Mano, esse Martinelli compensa pegar. O cara vem com 85 de finalização no primeiro nível. Pode vir um Havertz. O Havertz tá zoado. É horrível. Eu acho que eu bati meu pênalti e girar 100 moedinhas aqui. Vai que eu pego, né? Agora que o Jack pagou a Série A, pai, eu tenho uma graninha pra girar no Ronaldinho já. Vou até guardar aqui. Acho que não vem Ronaldinho, não. Alô, papai. Chegou aí? Chegou. Vou até guardar aqui pro... Não vai recarregar, não? Vou guardar pra quando vier o Ronaldinho, velho. Pra dar puta, mandou uma promoção dessas moedas, né? Vai ser feito também. Caramba, hein? Vou dar um girinho aqui nessa box do aço, senão eu tô com 100 moedas. Seja o que Deus quiser. Lá eu peguei lá. É o quê? Peguei lá para cima.
Pensou vem Kai Havertz? Aí eu fico puto, velho. Kai Havertz tá nojento, ceboso, velho. Aqui, amanhã nós vamos jogar outro de novo? Outro diário? Não, vamos, mas já me coloca na final. Não, amanhã não vou jogar não, amanhã vou chegar tarde em casa, vou estudar. Vou trabalhar. Os caras mandando o que vai, que amanhã vai. Mano, mas eu não entendi nada, velho. Teve cara aí que quase passou 2W seguido, velho. Vai tirar a carta base, tenho certeza. Vamos girar, vai. Pra ver o que vem. Aqui, valeu vocês aí, eu vou dar uma saída aqui. É nóis, paizão, tamo junto. Aí, ó, carta base. Se não der pra amanhã, outro dia nós jogamos junto aí de novo aí. É nóis, paizão, carta base quente. Bueno, nojento, velho. Vocês ficam com Deus todo mundo aí. Amém, amém, Jack, tamo junto. Domingão tamo aí, pai. Bueno, tome seu Big Time 3 estrelas, velho. Nojento. Eu tô querendo pegar aquele cara do pênalti diário, velho. O passe dele parece ser bom. O passe dele é top, pô. Da hora, o Wilshere. É, porque o 99 é pra fudir, velho. Ele liga muito pra overall, velho. Tem que ver gameplay do cara, porra. Não, eu tô querendo dizer porque, ó, se o cara pega 99, velho, o cara tem pouco nível, já começa daí. Ou seja, se ele tem um bom passe, provavelmente ele não tem finalização ou velocidade nenhuma. Velho. Cara, ele é orquestrador, filho. Ele é lentaço. Mas ele finaliza bem, pô. Tirar a linha de marcação dele. Joga bem, pô. É ruim, não. Hã? O passe dele é bom. É um cão. Eu deixei, acho que foi 82 aí de velocidade. O Justinho aqui de... Jogou o bagulho, jogou o resto em finalização, né? Eu jogaria, tá ligado? Por causa que eu já tenho muito, tipo, a resistência dele não conta pra mim porque eu já tenho muito substituto pra ele, tá ligado? Ele cansou, ele sai. Aí, abate 97. Tá bom, não... Meu atacante tiver 98 de overall. É, 98. Pô, nada a ver, tem uns caras que tá com... pegando... Como é que fala? O contra-ataque lá, estilo jogo contra-ataque, não sei que técnico lá. Tá subindo o Neymar pra 101, viado. A velocidade dele tá subindo muito, viado. Hã? É, com o técnico lá de contra-ataque. Pega 101 no time dos caras com... É o Klopp que é contra-ataque normal, eu acho. Sobe o overall por causa que tá subindo a ficha. Vem, né? Tem Klopp? Tem Klopp, liberou Klopp, mano. Klopp vai vir direto agora de quinta domingo, pô. Todo mundo dormindo aqui no meu irmão, viado. Vou meter a marcha. Vai encerrar a live já. É ele, mano. Ele tá batendo 85, ó. O isso aqui não é o Klopp, não. Esse aqui é o... Porra, como é o nome do técnico do Atlético, velho? Simeone. Isso aqui é o Simeone, velho. Mano, o Zico. O Zico, ele é melhor que... Não, né, não. O Zico, eu acho que pega 85 de posse de bola. O Guardiola pega 87 carta base, velho. O único que tá com o Vera alto aqui é o Guardiola, pô. Nada a ver quando eu upar esses malucos aqui e deixar os ímpeto nojento aí fraquinho. Técnico com ímpeto tinha que ser o mais fudido desse jogo, velho. Moral. Os caras tinham que lançar um Guardiola épico, velho. Ou então é um Guardiola épico, porque, mano, o cara é muito monstro, velho. É que a Konami não explora esse negócio de cartinha de técnico. Se ela explorasse, meu amigo. Ela trouxe aquele pacote dos caras uma vez só, saiu do jogo e já era. Trouxe um Zico nojento. Mano, mas agora essa formação parece que encaixou, hein, velho. Já chegam uns técnicos com ímpeto 87. Pô, tinha que chegar 90. Tinha que chegar 90, né, velho, na moral. O que o Carlos falou agora, podia vir um Cássio, óbvio que não épico, né, velho. Talvez um dia venha, mas como é que fala? Um caso pelo menos ali bom, de 2012. Konami não liga pros caras do Brasil, não, pô. Tava vendo o vídeo dos caras falando, mano. Konami lucra muito mais que os caras. De falar, porra! Caralho. Eu vou começar a falar, você me corta, velho. Ah, no cu. Konami liga muito mais pros caras da Ásia e da Europa, pô. Os caras gastam muito mais dinheiro no jogo, mano. O Barão fez um vídeo falando, tipo assim, fez uma pesquisa vendo live dos caras que é de outro país, os caralho. Mano, os caras gastam dinheiro brincando no jogo, velho. Brincando, tudo que é boxe, velho.
É louco. Ai, fala um agora. Agora, ah, o Cássio de 2012, o Rogério Ceni, eu acho que era de 2005. É um técnico que tinha que vir, uns goleiros tinha que vir pica, velho. Não vem, pô. Nossa, por isso ela tá saindo o Taffarel pro jogo. É, mas como é que fala? Taffarel, Rogério Ceni. O Dida e o Júlio César são horríveis, velho. Os caras são horríveis, velho. Não, vim o Júlio César é brincadeira, velho. Nossa, o Júlio César e o Dida são horríveis, na moral, velho. Uma vergonha. Eu tenho pra mim que o Dida é pai do Mbappé até hoje. Nossa, viado, esse Dida do. Esse Dida que tem aí do Milan, viado. O cara catava demais, viado. E é ceboso no jogo. Rapaziada, acho que eu vou nessa, mano. Eu já vou meter mais que também falou. Falou, falou. Rapaziada, vou nessa, mano. Amanhã tamo de volta não. Amanhã não tem live. Nem sábado também pra me trabalhar aí. Amanhã até vou estar em casa, vou chegar em casa um pouquinho mais cedo, mas. Vou dar uma estudada, que tô com os bagulho atrasado desse cursinho aí. Eu tenho que entregar os bagulho, acho que na quarta-feira que vem. É isso, rapaziada. Obrigado. Se Deus quiser, domingão tamo de volta aí. Vai trocando ideia no grupo. Esse X1 foi top, hein, Carlos? Na moral, o primeiro tempo foi disputado. O segundo eu fiquei meio descaralhado, que tava conversando com os moleques, vendo o jogo aqui. Eu nem vi que eu tomei o terceiro gol, velho. Tô vendo aquela que você chutou, tá ligado? Mas foi top, mano. Tô ansioso pra essa série A começar, mano. Quero saber como é que vai ser os jogos, tá ligado? Valeu, rapaziada. Boa noite pra geral, ó. Beijinho pra nós. Ótimo final de semana, ótimo feriado. Ele não quis falar. Algo mais em que eu possa ajudar? Toma no seu cu, Siri, filha da puta. Valeu, rapaziada. Pra quem ficou até aqui, meu muito obrigado. Boa noite. Fui. Juízo final de semana, hein? Valeu, rapaziada.